Mês de julho já chegou e Caicó se reveste de alegria com o bálsamo da festa de Santana. Neste período, as famílias, os devotos, os peregrinos acorrem a esta catedral para elevar a sua oração, a sua prece, aquela que é a matriarca do sertão, Santana. Este ano, vamos celebrar a festa também com o povo de Deus, em casa também, em família. Mas venha celebrar conosco, venha vivenciar esse momento festivo de alegria. A todos que acorrem a Caicó, que vem à nossa catedral, desejamos uma feliz e abençoada festa de Santana de 2021. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. Sabor único, aroma intenso, cultivado em safras de origem das fazendas mais nobres do Brasil. É o que a gente tem de melhor, reservado especialmente para sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou reserva da família Santa Clara. A diferença é clara. O supermercado Ligzarb celebra mais uma festa de Santana, proporcionando o melhor para o povo seridoense. São mais de 10 anos de atuação em Caicó e região, gerando grandes oportunidades e vantagens ao seu público. Visite o supermercado que é completo para sua família e aproveite o grande mix de produtos e ofertas no açougue, hortifruti, padaria e muito mais. Dispomos de estacionamento exclusivo e espaço para refeições, com um cardápio recheado de delícias regionais. Aproveite para concorrer a um ano de supermercado grátis, com a promoção fantástica. São 4 chances de ganhar. Feliz Festa de Santana. É o que deseja o supermercado Ligzarb a todos os seus clientes e amigos. Às vezes, tudo que precisamos é dar o primeiro passo. Tirar o sonho do papel e confiar no novo. Compartilhar o que temos de melhor, beneficiando também aqueles ao nosso redor. Criar laços. Agradecer a cada conquista. Continuar traçando novos caminhos. Assim, chegamos à terceira década de nossa história. Saímos do Seridó e ganhamos o mundo. Conhecemos diversos lares, famílias e pessoas. Descobrimos que a receita do sucesso é estar presente no dia a dia, em cada momento de alegria e descontração. Nada disso seria possível sem o nosso principal motivo diário, você. Obrigada por acreditar e embarcar junto com a gente nessa trajetória. Sloop, 30 anos. Uma jornada recheada de sonhos, criatividade e dedicação. Eletrocenter. A Eletrocenter é uma empresa com 30 anos de mercado no segmento de material de construção. O maior mix de produtos e alto padrão de qualidade. Aqui você encontra variedades de tintas, porcelanatos, pisos, material de irrigação, elétrico e muito mais para sua reforma ou construção. Faça-nos uma visita. Estamos localizados na Rua Augusto Monteiro, 519, no centro, Caicó. Telefone 84-3417-1337. WhatsApp 84-99416-1337. Siga-nos nas redes sociais, @ Eletrocenter Caicó. Eletrocenter, desejando a você e sua família uma feliz festa de Santana. Seridoplast, a sua distribuidora de produtos descartáveis e artigos para festas. Atendemos em todo o estado do Rio Grande do Norte, tanto no atacado como no varejo. Venha fazer uma visita e descubra um mundo de variedades e os melhores produtos do mercado. Estamos localizados na Rua Olegário Vale, número 442, no centro de Caicó. O nosso telefone para contato é 84-99422-1405. Siga o nosso perfil nas redes sociais. @ Seridoplast Caicó. Seridoplast, melhor atendimento e os melhores produtos. Aqui você tem tudo para fazer sua festa perfeita.
Eita, olha nós mais uma vez, chegamos, estamos juntinhos, reta final, hein, Anuan, boa noite. Eita, Anne, boa noite, minha gente, último sábado da festa de Santana, está começando mais uma noite, nossa penúltima noite de live, e você que está em casa, está acompanhando a gente, se prepara, porque a noite promete, hein, Anne? Promete, e a minha parceira da noite é Jane Biju. Jane, já a gente vai detalhar as bijus aqui, maravilhosas, os acessórios que você vai encontrar na Jane Biju, ela que é maravilhosa, tem uma equipe ótima, e hoje está comigo, minha parceira. Que coisa linda, e o meu parceiro da noite é Herreiro Multimarcas, agradecer a Herreiro, que está me dando essa camisa bonita. Lindo, tá lindo, bonito. Lindo. A gente muito. Tá combinando, combinando, hein? E a gente, ó, nem se falou antes em relação a looks, nenhuma noite, né? Estamos vestidos à gala, uma noite especial. Estamos ornando. É. Vamos lá, então, hoje tem Rodolfo Lopes, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. Antes vai ter o Ítalo Brandões. Pois é, para esquentar tem Ítalo Brandões, essa banda que tem aí também a sua marca, né, Anuan? Você Sim. fez parte aí durante um período e foi muito legal. Hoje você vai recordar, vai curtir, vai dançar e vamos ouvir juntos ele, Ítalo Brandões! Chama! Boa noite, gente! Cheia de manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz que quiser de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer. Não quer, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Então me ajude a segurar. Tá só começando. Quer gostar de você. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Estou na sua casa, quero ir pro cinema. Você não gosta. No motelzinho você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Dig, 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 vai. Dig, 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 dig. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quiser de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer. Não quer, então me ajude a segurar
Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Estou na sua casa, quero ir pro cinema. Você não gosta? Um motelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Pra minha banda. Basta o sapá na sala e vem com o vaqueiro. Vai, Vinícius da Top Cell. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança. Madrugada entrando e o fole gemendo. Poeira subindo e o suor descendo. Quem não tava bebo já tava querendo. E eu tambaleando, eu ia te dizendo. Quando tu balança, vai. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança. Tava requebrando e eu daquele jogo. Tava me esquentando, mesmo sem ter fogo. Só batia palma de pernas puxadas, como quem atirava em onça pintada. Quando tu balança, eita! Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, chama! Dança, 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 dança! Vai! Alô, Sérgio do Vale! Dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança. Olha que madrugada entrando e o fole gemendo. Poeira subindo e o suor descendo. Quem não tava vendo já tava querendo. E eu cambaleando, eu ia te dizendo. Quando tu balança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó. A barra quebrando e eu naquele jogo. Tava me esquentando, mesmo sem ter fogo. Só batia palma de pernas puxadas, como quem admirava em onça pintada. Dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, vai! Prime Financeira! A melhor de Jucurutu! Vai, Wolverine! Vem mais uma aí! Darum, darum, dê, darum, darum, dê, darum, darum, dê. Tô preparado pra tudo só pra não perder você. Dança, dança, vai lá. Eu tô sentindo você tão diferente. Você diz pra não se preocupar, que não tem nada a ver com o amor da gente. Você tão inocente, mas eu sei que tem algo acontecendo, dá pra ver. O seu jeito de me olhar toda vez que você
fala comigo sem motivo, já vem logo brigar. Toda vez que você fala comigo sem motivo, já vem logo brigar. Eu não sei o que fizeram com você, só sei que você tá diferente, tão tentando acabar com o amor da gente. Você tão inocente e não vê. Eu lutei, fiz de tudo por você, dei-lhe provas de amor. Minha querida, se precisa, darei a minha vida, qualquer coisa pra não perder você. Dar um dê. Eu tô preparado pra tudo só pra não perder você. Dar um dê. Vai! Vai! Dar um dê. Tô preparado pra tudo. Vai, Dedinho! Alô, Eloy, diz eu tô sentindo você tão diferente. Você diz pra não se preocupar, que não tem nada a ver com o amor da gente. Você tão inocente, mas eu sei que tem algo acontecendo, dá pra ver o seu jeito de me olhar. Toda vez que você fala comigo sem motivo, já vem logo brigar. Toda vez que você fala comigo sem motivo, já vem logo brigar. Não sei o que fizeram com você, só sei que você tá diferente, tão tentando acabar com o amor da gente. Você tão inocente e não vê. Eu lutei, fiz de tudo por você, tenho provas de amor. Minha querida, se precisa, darei a minha vida, qualquer coisa pra não perder você. Dar um dê. Vai! Dar um dê. Eu tô preparado pra tudo só pra não perder você. Dar um dê. Eu tô preparado pra tudo só pra não perder. Chama! Alô, meu primo Fabinho! Estoura nós aí, pai! O homem tá lá em Brasília, viu? Eita! Ô, forró bom! Esse aqui é pra recordar. Amo você, já dá pra ver que meu olhar diz tudo. Meu coração não fala, fica mudo, até parece nem me conhecer. Só pra viver, já andei tantas léguas de saudade. Andei em busca da felicidade, fazendo tudo pra não te perder. Meu bem querer, que tomou conta do meu coração, já tá sabendo de toda a paixão. E eu preciso, só achei você. Saiba que quando eu te vejo, o fogo do desejo quer me consumir. Quero de novo teu beijo, mata minha sede e ficar junto a mim. Não me venha com palavras, com frases amargas, qualquer coisa assim. O seu olhar não mente, ele diz que você sente saudade de mim. O seu olhar não mente, ele diz que você sente saudade de mim. Parece nem me conhecer. Só pra te ver, já andei tantas léguas de saudade. Andei em busca da felicidade, fazendo tudo pra não te perder. Meu bem querer, que tomou conta do meu coração, já tá sabendo de toda a paixão. E eu preciso, só achei você.
Saiba que quando eu te vejo, fogo do desejo quer me consumir. Quero de novo teu beijo, mata minha sede e ficar junto a ti. Não me venha com palavras, com frases amargas, qualquer coisa assim. Por seu olhar não mente, ele diz que você sente saudade de mim. Por seu olhar não mente, ele diz que você sente saudade de mim. Eita, forró bom, pra recordar. Isso é ao vivo, Ítalo Brandões. Show! Ei, Diane, coisa boa estar aqui nessa terra maravilhosa, Caicó. Live 2021. Show! Eu mesmo, show! Pra galera lá da minha cidade que tá assistindo essa live maravilhosa, lá da minha terrinha de Curutu. Ah, você é lá de Curutu, Ítalo? Sou conterrâneo lá de Curutu. Você canta muito bem, sua voz é linda. Obrigado, obrigado. Também pra substituir um rapaz desse aí, tem que ser... Que é isso, meu irmão, tá em boas mãos aí o negócio, viu? Tá em boas mãos, canta muito, parabéns. Muito mesmo. Você obrigado, sempre amou música, já faz tempo que exerce aí esse tom? Comecei com 15 anos a cantar. E assim, recebi o convite para trabalhar com o grande Ademir Souza, queria mandar um abraço para ele. Eita, Ademir! Trabalhei 5 anos com ele e recebi o convite para vir para os Brandões de Forró. Que né? Coisa boa! Estamos aqui, até agora. Ele disse que começou com 15, eu fico até com vergonha de perguntar, mas eu vou ter que perguntar. Você agora tem quantos anos, Ito? 20 anos. 20? Então tá já 5 anos. 5 anos de carreira, que legal. Voa, o tempo passa rápido. Passa rápido. E que emoção estar cantando na festa. É, ele teve no dia do leilão, não foi também? Cantou aqui no leilão? Foi, tá a participação. Hoje aqui mais uma vez. E hoje aqui com o Rodolfo, daqui a pouquinho tem Rodolfo Lopes. Vamos para cá, que fica melhor, vamos. Inajá. Inajá hoje está com a gente. O Inajá deu uma da graça, deu. Né? Quem há, eu acho, mas é difícil. O quê? Que o padre vem. Ele será que conversou padre comigo hoje pela manhã, né? Diz que vai sair um pouquinho do seu camarote, mas... É, pelo amor de Deus, né? Padre, né, a última noite que a gente tá por aqui... Quantos dias de festa? 8 dias de festa, o senhor não pisou aqui. Pois é. 8 dias de live, não teve uma aparição dele, não é possível que... Amanhã, meio-dia, será que ele vem, que é a live de Santana? Da catedral, né? É. Lá na catedral. É, vai ser aqui, ó, já, a imagem já tá aqui. A live vai ser aqui? Vai, devido à movimentação, né? Muitos, ah, que legal. Muitos vão... Porque lá na catedral encontro, vai estar aberto, né? É, então assim, em reunião, fiz foi agora, por isso que você nem sabia... Foi agora mesmo, o Alisson comunicou, porque ele estava em reunião e viu, né, que fazendo aqui seria bem mais tranquilo, não iria atrapalhar os fiéis que estão com tanta saudade. Né? Ano passado, as portas fechadas, então esse ano as portas estão abertas, nada melhor do que esse contato. O altar tá lindo, Anoan! Eu estava assistindo a novena antes de vir para cá, tá perfeito, muito lindo. E já pronto para amanhã, né? Para o grande dia, o encerramento da festa. Isso que a Iane falou é importante, porque você que é devoto da Senhora Santana e vai querer prestar a sua oração, fazer sua homenagem, amanhã você tem o dia todo para ir lá na Catedral de Santana, né? Vai estar aberto cedinho, já tem missa cedinho, 6 da manhã, né, Iane? Tem a missa cedinho, então você vai para a missa. Se você não quiser ir para a missa, aí durante o dia vai estar aberto para você poder ir, qualquer horário, para fazer sua oração. A gente pensou nisso justamente para não ter aglomeração, para dar oportunidade de mais pessoas, né, irem à catedral e ter esse momento de fé, esse momento de emoção. Você falou agora, eu me lembrei do ano passado, né, a gente lá na catedral fechada, as pessoas na porta, né, querendo entrar e não podia. E foi esse... muito tocante, foi muito forte. Foi forte demais. Mexeu muito. Com todos, né, Anoan? E esse ano, graças a Deus e a Santana, a gente vai ter a oportunidade de poder entrar na catedral. Amém, muito lindo. Amém. E assim, a gente está aqui, né, nessa empreitada durante todas as noites, porque temos aí um time de anjos, onde a gente faz questão de agradecer. Mas antes, vou mandar um beijo para ela, que também deu o ar da graça hoje, Isabelle Janildo Aranha. Eu não doutor acredito. Doutor Isabelle e doutor Janildo estão nos assistindo. Isabelle, agora diga se tem uma Isabelle, honra. Que é a nossa Nutri também, é, lá né? Na rádio, lá agora rádio nós Rural. Temos uma Nutri. Todos da rádio, né? Tem os cuidados da Isabelle, embora alguns deem trabalho a ela, né? Desculpa, viu? Desculpa, Isabelle, o trabalho, mas ela nos ajuda, tá ali em cima da gente, né? É, foi uma ideia grande maravilhosa, abraço. Né, da Joelma, que também é diretora, juntamente com o padre Alcivan, e o Marcos, que começou a pedalar, né?
E aí eles se juntaram, se juntaram. A gente esportivo. Vai agora ter uma nutricionista. Eu digo, o quê? O quê? É, Yane, agora vai ser. Aí pronto, aí já marcamos agora, lá o nosso horário. Agora, desculpa, Marcos Dantas, Joelma, eu tive que dedurar o nosso café da tarde, porque eu não consegui, né? No dia que eu fui fazer a minha consulta com eu fui fazer minha consulta com a Isabela, eu digo, doutora, você tem que ir lá na rádio, ver o nosso café da tarde. Não, então, eu acho, é porque ela só vai no programa do Marcos, né? Então, ela só vê aquela coisa calma. Mas quando ela sai, o que Fatinha prepara nos bastidores? Pãozinho assado, mas aí você vê que ela não regra nada, não. A gente pode comer, agora em pouca quantidade, né? Ela faz uma dieta que a gente não precisa ficar muito louco, né? Não, e com neurose, gente, não. A gente vê o resultado, mas... É, eu acho que ainda não dá para ver o resultado, mas... E nem minhas roupas estão dizendo que eu perdi. Você está linda, como sempre. Eu já desinchei, sabe? Também, né, com a indicação dela, eu procurei alimentação saudável. Fui lá na Isabelle, da Light Leve. Né? A Isabelle está me ajudando bastante, pelo menos o almoço e o jantar, né, já faz com que dê aí essa guinada. Então, assim, é uma ajuda, é todo um time para nos impulsionar também, né, Anuã? É, só gente boa. E o doutor Janildo Aranha? Ixi, Maria. Esse aí nem se fala. Ele que deixou meu sorriso bonito, viu? Tá vendo, eu tinha um diastema aqui que era separado, ele fechou, fez um clareamento. Doutor Janildo é maravilhosos. Demais. Maravilhosos. Vocês representam os casais que a gente ama aqui da nossa cidade muito. E da região. Agora passando para agradecer a você que faz parte da nossa Festa de Santana. São mais de 300 anos de fé e tradição no sertão do Seridó. Com a realização da Diocese de Caicó, a nossa gratidão, Paróquia de Santana, Associação Cultural Amigos da Furiosa. A gente tem o apoio do município de Caicó e os nossos patrocinadores oficiais, Governo do Rio Grande do Norte, Fundação José Augusto, Lei Câmara Cascudo, Eletrocenter, Seridoplast, Ligzarbe, Café Santa Clara, Frisco, Sloop e Del Raíssa. E os nossos parceiros, a Dona do Lar, Alane Ótica, Brisa Net, Casa e Luz, Ateliê Ambrósio Córdula, Newtec Concessionária Volkswagen, A Graciosa, Produtos do Prato, Educandário Santa Terezinha, Laboratório Exato de Análises Clínicas, Panificador e Restaurante Seridó, Paraibana Cópias, Placar Veículos, Produtos 2M, RK Contabilidade e Assessoria, Produtos Caicó, Grupo Plena Soluções Empresariais, Posto Caicó, Sertão Jucurutu, Próxima Telecom, Raí Auto Centro, Sol Energia Engenharia, TV Curtição, Unopar, Doutor Giovanni Cirurgião Dentista, Paraíba Calçados e Lojas Patriarcas, Fisiovida Clínica de Fisioterapia, Sicredi, Casa do Sertanejo, Câmara Municipal de Caicó, Queijaria Dona Gertrudes, Disbecol e Boêmia Puro Malte. Esses são os nossos parceiros, nossa gratidão a cada um. Pois é, e amanhã é o dia do sorteio, o grande sorteio. O grande sorteio do Oratório da Senhora Santana, feito pelo Ambrósio, né? Sim, o Ambrósio Córdula. Ambrósio Córdula. E olha, gente, você vai comprar, ainda estão vendendo por aí, hein? Apenas R$10 o bilhete. E você sabia que o oratório está avaliado em mais de R$4.000, Mais de R$4.000. E você pode tirar esse oratório. Olha as imagens do oratório aí na sua tela. Olha que linda, gente. Você pode adquirir por apenas R$10, comprando o bilhete. Você que é de outra cidade, não é daqui de Caicó, está querendo comprar, você pode fazer o Pix, falando com a Secretaria da Paróquia, né? Você pode mandar um WhatsApp pelo 99401-2474, 99401-2474, faz o Pix, manda lá o comprovante, eles preenchem, manda para você a foto do bilhete, você está concorrendo. Pois é, então capriche, não tem desculpa, mesmo longe, tem como comprar. A equipe preenche o cupom, ó, clique, foto, WhatsApp, está tudo resolvido e você está concorrendo. Ó, que coisa boa, hein? Lindo demais o oratório. Eu fiquei encantado quando também. Eu vi lá na catedral, muito pois lindo. Pois é, porque ele está lá em todas as novenas, não é? Recebendo as bênçãos de todos os padres da nossa diocese que passam por lá. Passou vários dias na catedral, então você vai ter uma imagem abençoada já, demais, né? Demais. Com todo o espírito da nossa festa de Santana. A gente agora volta com Ítalo Brandões, depois tem Rodolfo Lopes. A Cunha, Ítalo! Sabadão Vamos. De festa! Vambora! Simbora, é reta final, tá quase acabando! Dois.
você não dá valor ao que sinto por você. Será que você já tem alguém? Alô, Carlos! E como eu sofro por você também. Ou será que você não tem coração, que não sabe o que é paixão? Será que não ama ninguém? E mais percussa, cuidado, que o mundo dá muitas voltas, e quem sabe você gosta de alguém que não te quer. E vai pagar o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor a quem te quer. Alô, Ailson, arrumadinho, toda a turma curtindo aí o vaqueiro, viu? Anjo Brutu, Jerônimo, Eva, Lucas, show! Cidinha, dança, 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 mulher! Minha mãe que tá em casa, Célia, baixo do sofá da sala e dança. Por que viver chorando por você? Nem ao menos quer me ver. Alô, bloco do vaqueiro. Não sei porquê eu fui te dar o meu amor, se você não dá valor ao que sinto por você. Galera do bloco do vaqueiro, será que você já tem alguém? Alô, Ana Maria, sofre por você também. Obrigado. Ou será que você não tem coração, que não sabe o que é paixão? Será que não ama ninguém? Cuidado, que o mundo dá muitas voltas, e quem sabe você gosta de alguém que não te quer. Assim vai dar valor a quem te quer. Chama! Dança, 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 mulher! O nome dele é Betinho na sanfona. Baterista, eu tiro o chapéu. Assim, ó. Toda vez que você vem me ver, eu não sei o que fazer pra te agradar. O seu corpo só me dá prazer, tá difícil de viver sem te abraçar. Gosto de fazer você feliz. Nosso amor é flor que tem raiz. É um pouco que me faz arder, e o desejo de querer não mais parar. Enquanto meu coração bater, eu já sei que vou viver só pra te amar. Gosto de perto de mim. Alô, Rúcio Lopes, e não tem fim. Toda vez que você vem me ver, dá vontade de parar no tempo, esse tempo que não cansa de passar. Quanto mais eu tenho teu amor, quanto mais eu tenho, mais eu quero. Tenho a minha vida inteira pra te dar. Todo tempo é pouco pra te amar.
todo tempo é pouco, todo tempo é pouco pra te amar. Linda camisa da Zahu. Patrocina nós. Opa. Toda vez que você vem me ver, eu não sei o que fazer pra te agradar. O seu corpo só me dá prazer, tá difícil de ver sem te abraçar. Gosto de perto de mim. Nosso amor é flor que tem raiz. É um pouco que me faz arder e o desejo de querer não mais parar. E quando meu coração bater, eu já sei que tudo vem só pra te amar. Gosto de te ver perto de mim. Nosso amor começa e não tem fim. Toda vez que você vem me ver, dá vontade de parar no tempo, esse tempo que não cansa de passar. Quanto mais eu tenho teu amor, quanto mais eu tenho, mais eu quero. Tenho a minha vida inteira pra te dar. Todo tempo é pouco pra te amar. E Melo, todo tempo é pouco, todo tempo é pouco pra te amar. Fez esse vaqueiro se apaixonar. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Opa, porra, bom. Alô, Paula Vanessa. Segura. Minha mulher tá em casa assistindo. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Louco sonhador, me perdi de amor. Já não sei quem sou, de tanto te amar. O tiro perfeito no meu peito, sem esperar. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Vai, Tadinho! Que forró bom, viu, meu amigo? Menina. Show demais. Mas quem quiser contratar a gente, ó. Fala aí o número de contato, 29-540060. Diga de novo. 540060. É o número do Nilvan, né? E o Nilvan é Loi. Esse número é mais famoso do que qualquer um, meu amigo. Quiser contratar, leva para todo canto do Brasil. Só falar com o homem, chegar aí. É, Ítalo Brandões ao vivo, Festa de Santana. Que legal, viu, Ítalo? Parabéns, meu irmão. Que bom obrigado, que você está aqui abrilhantando essa noite junto com a gente. Daqui a pouquinho tem Rodolfo Lopes. Como é, Yane?
olhar o grupo. Deixa eu olhar aqui o grupo. E Ana e Daniela foi beber um copinho d'água. Por isso que ela não tá aqui do meu lado. A gente dançou, cansou. Ela disse que hoje foi o dia todinho. Vamos lá, mais uma vez lembrar, amanhã, live Minha Catedral, a partir das 13 horas, 1 hora da tarde, Anne está chegando, 1 hora da tarde, live Minha Catedral, você vai acompanhar aqui na TV Curtição, você que está em casa, você que está distante, você que está querendo, né, vivenciar esse momento de encerramento da Festa de Santana, aquele momento de fé, vai ter uma galera muito boa aqui, inclusive a gente já tem as atrações confirmadas, né, Anne? Pois é, a live Minha Catedral com Alisson Dantas e José Anderson, e a participação, Rodolfo Lopes, Berenice Nascimento, Jonas Linhares, Mariana Góes, Gil Cristina e a irmã Eliana Sampaio. Olha que coisa linda, vai ser bonito demais. Então, você que está nos assistindo, já se programa amanhã, 1 hora da tarde, liga na TV Curtição e vem acompanhar esse momento de muita fé e de encerramento da nossa festa. E outra coisa que a gente vai lembrar agora é da grande carreata de encerramento também. Grandiosa, linda, eu já imagino. Nossa, vai ser emocionante, viu? A nossa padroeira percorrendo as ruas, as avenidas, os bairros. Depois de mais de 300 anos de Festa de Santana. Isso é inédito. É a primeira vez que a imagem da nossa padroeira vai sair pelas ruas da nossa cidade. Isso nunca aconteceu. Que incrível, aquelas pessoas que nunca puderam vir, né, ter alguma impossibilidade, tem alguma comorbidade, e você que está nesse momento realmente sem sair de casa, e a nossa padroeira vai passar aí ao pertinho, ou no seu bairro, ou na sua rua, então faça por merecer. Você faz o seguinte, vai comprar as lembrancinhas de Santana, tem a camiseta, R$35, tem bandeirinha por R$10, tem também estandarte a partir de 10. Você pode comprar a lembrancinha para ir para a esquina da sua casa, né, para o lugar mais próximo que a imagem de Santana vai passar, para você acenar para a nossa padroeira, para você vivenciar como que estivesse realmente na procissão de Santana. Né? É um momento único, então, que você possa celebrar com toda a garra, com todo o amor, com toda a dedicação e ajudando a nossa festa, comprando as lembrancinhas, comprando o bilhete do oratório, que é incrível, lindo demais. Parabéns ao ateliê Ambrósio Córdula. E todos esses produtos estão no Instagram Catedral de Santana. Entra lá no Instagram. A gente está com a meta, até amanhã, até o encerramento da festa, bater os 10 mil seguidores. Gente, se você não segue ainda o Instagram da Catedral, entra lá, siga a nossa página, para você, né, fazer com que a nossa festa fique mais divulgada, mais pessoas tenham acesso aqui às nossas festas, à nossa cultura. Então, entra lá no Instagram, Catedral de Santana, e siga o nosso perfil. Olha, quem está aqui com a gente, o pessoal está comentando, né, Iane? O pessoal da live. Em Natal. Neuza Fernandes, um abraço. Ah, Solange, não vá chorar amanhã. Ô, Solange, a gente não garante, viu? Porque é muita emoção, a gente não sabe, né? É. Aí as emoções dos próximos capítulos. Aqui mesmo a gente já segurou muito, não é, Noah? É, mas se o choro vier, que venha e lave a alma, né? Aqui mesmo, nas noites, a gente já se emocionou tanto, sabe? Tem dia que a gente fica segurando, assim, ouvindo os depoimentos dos músicos, dos cantores, dos artistas. É tudo muito forte, é tudo muito novo ainda. E o retorno é tão recente, né, Noah? É, tudo está ainda a gente pisando, né, sem saber aonde está indo direito. A pandemia que ainda está aí, né, a gente vê vários casos. Mas a esperança que agora, mais do que nunca, está no nosso coração. Amém. A vacinação, né, pessoas completamente imunizadas. Então, é uma alegria. Por exemplo, na minha casa, meu pai e minha mãe já tomaram a segunda dose, os dois. Pois é, então, é uma alegria. Lá em casa também. É uma alegria grande para a gente, né, Iane? Saber que mesmo diante de tudo que a gente passou, de toda a dificuldade, a gente tem uma esperança que está brilhando aí. Amém. Eu acho que Santana está ajudando também essa esperança no nosso coração. Mais uma mensagem. É a Aninha. Aninha da Nova Caicó. Ana, menina, ela é Ana Oficial, mandando um abraço. Para quem está de aniversário? É a tia Ana Lúcia. Oh, parabéns, viu, Aninha? Muitos anos de vida. Olha, parabéns. Tudo Ana lá, Ana Santana, Ana Lúcia. Tá vendo aí? Povo, devotos de Santana, né? Sim, sim. Coisa linda, maravilha. E você viu que novena linda hoje, o pregador, nossa, nosso bispo. A homilia dele toca o nosso que coração, lindo, né? Do Foi Antônio, muito lindo. Parabéns, parabéns. Parabéns a toda a nossa diocese, aos padres, ao nosso bispo,
ao pároco, né, o padre Alcivan, enfim, a todos que se dedicam às nossas igrejas, à Diocese de Caicó, a gratidão e a hashtag Minha Catedral. Não esqueça, não! Não pode faltar. Olha, penúltima noite, você está assistindo a live. Se for tirar uma foto, está com sua família, está em casa, sentado na sala, está comemorando, tomando aquela cervejinha. Tira aí uma foto e coloca a hashtag Minha Catedral, né? E marca Catedral de Santana, posta lá no Instagram, que o Arthur vai ver tudo. Olha quem tá aí, Anne. Quem? Que live é essa, Caicó? Eita, Emanuel. Dizendo que tá arrasando aqui. Rosário Lourenço participa todas as noites. Gente, enfim, a gente agradece demais a participação de vocês no YouTube, no chat. Mas a gente tem que convidar o Ítalo, porque já já o Rodolfo começa e ele vai ter que encerrar. Vamos lá, Ítalo. Certeza. Agora eu vou convidar meu amigo Anoan para vir cantar comigo com as músicas. Mas, rapaz, não acredito, chega pra cá, não. Você fez parte dessa equipe, o menino gosta de você demais. Chega. Eita, menino. Que honra, cara, estar aqui com você. Obrigado, viu? Tamo junto, irmão. Tamo junto. Vai. Você começa, Cunha, vai. Todo tempo enquanto vai pra minha puta dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo enquanto vai pra minha pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto vai pra minha pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo enquanto vai pra minha pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Enquanto o fole vai tocando, vai gemendo, vou tentando, vou dizendo, meu sonho pra ela só. Quem nota nosso amor vai aumentando, pra ter coisa mais melhor. E todo tempo quando rebra minha pouco pra no saco meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo pra no saco meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo quando ré pra no saco meu benzinho numa sala de reboco. Vai, Tetinho! A Cunha, Tetinho! Vai! Isso aí, tomou pra dois ao vivo! Festa de Santana, Cunha! Setinho é diferente, né, meu irmão? É diferente! Ô, meu irmão! E todo tempo, quando eu rebro a minha boca pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Vai, Tô! Todo tempo, enquanto eu rebro a minha boca pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Olha que todo tempo, quando eu rebro a minha boca pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo, enquanto eu rebro a minha boca pra dançar com meu vizinho, só fico triste. Só fico triste quando o dia amanhece. Ai, meu Deus, se eu pudesse acabar a separação, pra nós viver igualhada, sangue suga nosso amor. Do que essa que nos dão. Todo tempo quando lembra minha boca pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Vai. Todo tempo enquanto lembra minha boca pra dançar com meu beijinho. Olha, todo tempo pra dançar com a numa sala de reboco. Olha que todo tempo quando lembra minha boca pra dançar com o ídolo na sala de reboco. Nilvan, bora, Nilvan. Vá, vá. Nilvan fica ali só nos contatos, viu? Já tá fechando mil festas ali. O é desenrolado. Alô, Nilvana. Vem mais um aí. Lá no cinto, vem. Vem, vai, só no chacharo. Manda, Nilvan. Lá no cinto, pra dois. Que legal, que legal. De uma morena. Quase foi um belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um lampião aceso, um guarda-roupa escancarado, um vestidinho amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio a meio volume, o cheiro de amor e de perfume pelo ar. Ídalo! Numa esteira, o meu sapato pisa no sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha balancela, ao lado do meu velho após de caçador. Tentação, minha morena me beijando feita feira, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisando no sapato dela, em cima da cadeira dela, minha balança.
caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita beira, a lua malandrinha pela brechinha da teira, fotografando meu cenário de amor. Nosso mestre, balança os dedos aí. Tem que respeitar. Nos braços de uma morena quase foi um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. O lampião aceso, guarda-roupa sangarado. Estudo amassado debaixo de uma mão. Um copo de cerveja e uma viola na parede. E uma rede convidada a balançar. No cantinho da cama, rádio a meio volume. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. Uma esteira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho alfoz de caçador. Que tentação, minha morena me beijando. E a lua malandrinha pela brecha da telha. Fotografando o meu cenário de amor. Uma esteira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho alfoz. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha. A lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Isso aí, tô lubrando a minha gente. Isso é a Nomendeiro. Festa de Santana, tamo junto, obrigado, meu irmão. Chama a cunha, a cunha. Show. A cunha, cara. Na minha casa tá sobrando espaço, guardei o meu pedaço, resolvi só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Desse peito a gente bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Desse peito a gente bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pessoal lá em Natal, aquele abraço, viu? Tá assistindo a gente lá em Natal. Cuida! Só no peneirado, de Melo sonorização. Na minha casa tá sobrando espaço, guardei o meu pedaço, reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse break a gente bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse tempo a gente bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí. O povo, nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí.
de novo. A sanfona é ele. Já tem Rodolfo Lopes. Ih, forrozão já... bom, menino. Eita, maravilha. Isso é Ítalo Brandões. Ao vivo. Pra todo o Brasil, minha gente. Bom demais. Maravilha. Já nos últimos minutos, Rodolfo chegou para ajustar todos os equipamentos, os instrumentos. E a gente quer agradecer a você que nos enche de carinho. Deixa a tela aí, ó. Tanto da TV, olha como a Risalva, né? Risalva disse que está com muita saudade de dançar, de curtir a festa, mas a gente vai viver tudo isso, viu, Risalva? Quem é que não fica com saudade? Um forró desse, você em casa, meu Deus do céu, vontade pois de correr para o mundo, né? Próximo ano a gente tira o desconto. Foi um prazer quiser. Muito grande, né, ter estado, a gente ter aqui feito companhia um ao outro, aos músicos... A você que tá aí do outro lado. Ô, gente, quando vai chegando assim essa reta final, vai dando aquele apertozinho no coração, né? É. Gratidão, amor, demais. Saudade também. Que alegria poder ter ficado com vocês mais um ano, segundo ano que a gente tá aqui apresentando essas lives. Agradecer mais uma vez Padre Alcivan, Diego Vale, toda a equipe que nos deu essa responsabilidade, né, de estar comunicando junto com vocês. Então, nosso muito obrigado mais uma vez. A você que teve todas as noites aqui com a gente, com a outra dupla também, a Marielle e a Dalvanira. Enfim, a todo mundo, todo mundo. Pois é, Deus foi muito generoso e permitiu que a gente tivesse mais um ano, que a gente projeta, a gente quer, a gente sonha, mas só se realiza mesmo quando Deus assina. Então, Ele permitiu que a gente tivesse aqui todas as noites, intercalando com a Marielle, com a Dalvanira. E foi muito legal estar sendo, hoje à noite ainda tem o Rodolfo, amanhã estaremos na live a partir de 12h30, uma hora por aí, porque vai ser aqui, tá, a live, Minha Catedral, hashtag Minha Catedral, não esquece de colocar a hashtag nas suas publicações, e aí à noite se encerra com ela, Solange. Eita. E o Jedinho. Vai... E as meninas estarão à noite também. É, as meninas com o Gerson João, a Solange, vão fazer aquele repertório maravilhoso. Lindo. E aí a gente agradece. Digno de encerramento de Festa de Santana. É, a né? gente agradece muito a todo o grupo da comunicação Santana 2021. Diego Vale, você é o cara, sou muito fã. Leane, que todas as noites fica mandando alô, abraço, coraçõezinhos com os filhos. O Alexandre Curtição, ele que está aqui bravamente com sua equipe, que cansa, bebê. Eu, hoje à tarde eu fui lá para a live do Detona, parabéns os meninos do Detona, a live foi linda. E tava lá o Zezinho e... O Aragon. Aí agora à noite tá aqui quem? Tá o Inajá. Pois é, juntamente com quem? Com o Alexandre. Ele se vira nos 30. Essa galera trabalha incansavelmente. Muito, eu tô aqui com as costas, o espinhaço da ré. Eu acho que essa turma, quando termina a Festa Santana, passa uns 10 dias assim, deitado, sem parar, né? Porque o rojão, meu amigo... É grande. Muito. Hoje eu já senti, viu? Porque tava pela manhã na rádio, à tarde... É porque a gente não para, tem que se maquiar, essa coisa toda. Aí, à tarde, com os meninos do Detona. À noite, aqui, tô assim. Eu tava analisando, menina, esses meninos de curtição. É muita garra mesmo, viu? Eles tomam, né? Não sei. E o profissionalismo de sempre aí. A gente não pode nem falar, meu Deus do céu. Porque, gente, a gente já quer, sabe, avançar. Então, a você também, Anuan. Oh. Um cheiro. Ele que clicou e tá clicando, a Festa, os Momentos, a Dal, que a gente já manda um beijo, a Dalvanira, a Lucinete, essa mulher de Deus, o Marcos Dantas, a Marielle, o Padre Alcivan, o Suebche, que tá aqui hoje aqui, com sua com digníssima, esposa. Tá que aqui, maravilha. A Rayane, a Ulana, que tá lá no espetáculo Alto de Santana, e também toda a equipe da Referência. A galera da Referência caprichou também aí nas nossas imagens, hein? Muito obrigado. Essa é a nossa equipe de comunicação que fez acontecer toda essa Festa de Santana. Muito bom, muito lindo. Pois é. Então, nos seus últimos momentos, Ítalo Brandões, parabéns. Nilvan Eloy, obrigado. Que é um grande guerreiro que está à frente. Todos os músicos, obrigado. Aplausos. Obrigado. Vambora? Alô, Jair Vidros! Mais de Curutu.
Olha o São João. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, farria com mais de mil. Ver os velhotes atirados em granadeiro e a moçada no terreiro atira fogo sem fuzil. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, farria com mais de mil. Ver os velhotes atirados em granadeiro e a moçada no terreiro atira fogo sem fuzil. E a meninada brinca de oné, tomou em café, vem sempre na mesa. E as moreninhas pra sorrir com alegria, quando for o outro dia tem buchada com certeza. Esse ano vou-me embora pro sertão pra dançar pelo São João, farria com mais de mil. Ver os velhotes atirados em granadeira e a moçada no terreiro atira fogo sem fuzil. Esse ano vou-me embora pro sertão pra dançar pelo São João, farria com mais de mil. Ver os velhotes atirados em granadeira e a moçada no terreiro. Alô, Dimas! E quem quiser contratar, 99-54-0060. Obrigado.
Festa de Santana 2021. Que somzão, Yane e Daniele! Que noite! Eu já tô toda descabelada, dancei muito, curti muito. Parabéns, meninos! Parabéns a todos os músicos, a todos vocês que compõem a banda Brandões, Ítalo Brandões. Parabéns! E no encerramento deles, quem chegou? Quem chegou? Bom, acho que o pessoal viu a nossa euforia, né? Pois é, e a também, gente, né, o nosso apelo. Porque também a gente, né, chamou tanto. A gente sensibilizou. A gente cansou, tocou a língua de chamar, tocou o coração, ele tocou, veio. Tocou, ele veio, gente. Padre Alcivan chegou, minha Padre gente. Padre Alcivan. E na já, pega o close, vai. Dê uma filmada aí para o pessoal de casa ver o nosso pároco, o Padre Alcivan, que chegou por não, aqui. Ele vem para cá. Ele vem? É bom ele aqui. Então recebendo venha. Iluminação, vem aqui. Chega, padre. Vamos lá. Não, aqui acho que já o Rodolfo vai organizar. Vamos ficar aqui mesmo, no nosso cantinho. Canto. Olha ele, chegou todo elegante. Padre Alcivan vai ficar no meio, né? Sim. Aqui, flamenguista. Eita, coisa boa. E o coração, padre. E a festa, a reta final. Amanhã, o grande dia. E hoje, né, uma celebração muito bonita, como todas as noites. Como é que fica o coração do Padre Alcivan? O coração fica cheio de alegria, né? Claro que a gente vive nesse momento final da festa, né, vendo que os nossos esforços foram, né, assim, sendo recompensados, porque graças a uma multidão, né, de pessoas, de uma equipe muito boa, né, muito empenhada, que faz com que isso possa acontecer, né? Então, esse povo está aí no batente, né, há muitos dias, né? Você tem uma ideia da preparação da galinhada, eles ficaram de 7 da manhã às 7 da noite, né, para conseguir preparar a galinhada de Santana. Ontem a decoração, né, o pessoal que preparou a decoração da catedral iniciou às 8 da noite, foi até ao meio-dia. Não é que eles dormiram, não, né? Eles viraram a madrugada dentro para organizar a decoração da catedral. Ou seja, muitas pessoas que se empenham para isso, né? Os casais, os jovens, né, os adolescentes, todos estão muito empenhados para acontecer a festa, fazer a festa acontecer. Então, é gratidão a Deus, né? Por todos aqueles que se empenharam, né, que procuraram entender esse momento. A gente vivenciou um momento diferente do ano passado, porque ano passado era tudo, né, vazio, né? Era tudo online, nem sequer as pessoas podiam participar. Esse ano já foi um sabor diferente, né? Já foi algo mais especial, porque a gente sentiu o calor humano das pessoas, nas celebrações, nos eventos, né, sociais, aqui nas lives, né? A gente pôde proporcionar, juntamente com a prefeitura e o projeto da Lei Câmara Cascudo, né, a apresentação de vários artistas de Caicó, né? Inclusive, Ítalo e os Brandões do Forró, que não puderam, assim, ter uma apresentação tão, né, consistente por causa do leilão, que o leilão tinha muitas prendas, e, de certo modo, eles queriam, né, apresentar o trabalho deles, e a gente tentou trazê-los mais um, né, hoje ainda, para fazer com que eles pudessem, né, assim, se apresentar. Ou seja, para a gente é gratificante, porque nós estamos promovendo os talentos da cidade de Caicó, né? Veja que os sanfoneiros mirins, né, eu fiz questão que eles também estivessem para poderem se apresentar, para poder começar, né, a carreira deles, né, nesse momento. Eu lembro que Cauê, ele tocou no São João da Catedral, quando tinha, eu acho que uns 15 anos, né, 14, 15 anos, ele ali se apresentou com o Geraldão, e depois esteve aqui presente, né, com o Vaqueirinho, né, e o outro, e o Willif, né, são três, né, foram três adolescentes, e o Demi, né. Então, veja, é uma possibilidade de mostrar esses talentos, né? Seria bom que a gente pudesse ter ainda muito mais, né, artistas aqui, né? Mas o tempo, né, a noite que a gente tem que cumprir, né, os horários. Mas eu creio que a festa, ela tem esse potencial, né? E com certeza, no próximo ano, quem sabe, nós faremos tudo isso, né, no Pavilhão de Santana, né? Com certeza. Lindo demais. Eu tenho essa sensação no coração de que essa será a última festa com pandemia, com a graça de Deus. Amém. E, se Deus quiser, a gente, próximo ano, vai fazer toda essa parte cultural no Pavilhão de Santana, com muita gente, né, com todo mundo se encontrando, se abraçando, se confraternizando, né, e promovendo ainda mais, com certeza, esses talentos que em Caicó tem para, assim, promovê-los e apresentá-los. Padre, a gente estava até comentando agora há pouco que uma das coisas que eu acho que mais vai marcar essa festa de Santana
será a grande carreata de amanhã, onde teremos a imagem da nossa padroeira Santana visitando cada lugar da cidade de Caicó, né? Qual o sentimento da paróquia de Santana, da catedral, da igreja, em proporcionar esse momento para, talvez, muita gente que nunca pôde vir à catedral, né? Pessoas idosas, com comorbidade, que não podem vir à catedral nesse período, e amanhã vão ter a oportunidade de ver a imagem da nossa padroeira passando na sua rua, pertinho da sua casa. Qual o sentimento que vocês trazem no coração neste momento? Para nós é muito gratificante, né? Porque vamos proporcionar aquilo que o Antônio dizia. Naturalmente, a procissão ela só percorre o centro de Caicó. Né? E amanhã, a carreata ela vai proporcionar, né, uma abrangência maior, norte, sul, leste e oeste. Né? Então, segundo os cálculos de Marcos Dantas, né, são 24 quilômetros percorridos amanhã, né, com a carreata. Então, ou seja, a gente vai poder ir ao encontro, e às periferias. Não é? Então, eu acho que essa festa, né, também teve essa novidade, esse diferencial. Porque, assim, festa em tempo de pandemia, né, ela vai trazendo novidades. Né, apresenta uma novidade, a gente, né, abraça, ela, né, cai na graça, ela fica. Né, veja que as pessoas, né, estão dizendo que essa modalidade, por exemplo, de leilões virtuais, né, mesmo que nós voltemos à normalidade, ela precisa continuar. Né, essas lives culturais, né, que... mesmo voltando a ter um palco na praça, com gente na praça, ela vai continuar, porque o povo também quer curtir isso. Né? Por exemplo, agora, né, 3 horários de novena na catedral, já estão dizendo, o senhor tem que deixar de meio-dia, próximo ano. Né? Então, ou seja... A pandemia veio ensinar muita coisa também, né, padre? Exatamente. Né? A gente tem que também ter um olhar da pandemia, não só um olhar de desgraça, né? Não só o olhar do caos, mas do caos a gente tem que tirar sinal de vida, de ressurreição. Né? É claro que muitas pessoas foram marcadas nessa pandemia, estão sendo marcadas por momentos difíceis, perder um parente, um familiar, um amigo, mas, ou seja, mas o que é que a gente pode tirar, né, de bom também que acontece? Então, aparecem as coisas boas também, a gente tem que aproveitar e fazer com que isso possa frutificar para o bem, né, para melhorar. Então, a paróquia, né, tem esse sentimento de gratidão, de alegria, né, por poder fazer essa festa com participação de pessoas. Amanhã, essa carreata que vai percorrer vários bairros de Caicó, né? Então, é uma coisa que vai surgindo, né? Deus tem seus planos, a gente vai apenas seguindo aquilo que Deus vai nos indicando, e Deus queira que tudo possa transcorrer tranquilamente, com muita tranquilidade, muita paz, e proporcionar ao caicoense esse momento de, pelo menos, Santana amanhã sair na rua, né? E assim a gente poder proporcionar um momento de fé e oração no encerramento da nossa festa. Que maravilha, que coisa linda. Muito obrigado, Padre Alcivan, por ter vindo aqui conversar com a gente, participar. O pessoal acompanha o senhor todas as noites na novena, mas fica com aquela saudade aqui na live, né, de ver ele também, hein, Anne? Receber as bênçãos. Os músicos, para receber essa bênção especial, né, que agora o retorno, começando aos poucos, mas já está tendo aí a música que cura, que lava a alma, que é remédio, enfim. E aí o senhor podendo também agora, nesse momento, abençoar as famílias dos músicos, os músicos, todo engajado, os artistas. Com certeza, né? A gente fica feliz por todos aqueles, né, que participaram ao longo dessas lives, né? Dessa parceria nossa com a Prefeitura, a preocupação da Prefeitura de proporcionar também aos músicos, né, um momento, né, de poder ganhar um dinheirinho, né, não é coisa demais, mas ajuda, né, em algum aspecto, né, e a gente fica feliz por esse momento. Né. Eu não participei de todas as lives, não vim em todas as lives, né, olhei algum pouco porque eu estava no meu camarote. E no meu camarote nenhum produtor oferece o que eu tenho, o camarote que eu tenho. Eu nunca vi nenhum show oferecer aquele tipo de camarote. Aí eu fui... Poderoso, viu? Esse camarote tem um poder. Mas eu vi acompanhando, né? Entro ali um pouquinho, saio, vejo, mas parabenizar, né, a todos os músicos, né, todos que se apresentaram aqui, os vários estilos musicais, né, que faz muito bem, né, vendo a desenvoltura dos apresentadores, né, que iniciaram o ano passado, né, eu era muito preocupado, mas acho que quem tem talento, né, faz ao vivo, né, é verdade? Então, são essas coisas que vão aparecendo, né, então é agradecer a todos, então que realmente Deus possa abençoar todos, né, todos os músicos, se Deus quiser, todos possam voltar a trabalhar brevemente, né, nos shows, nas apresentações, né, com todo mundo com segurança, vacinado. Então, peço, né, a bênção de Deus, a proteção de Deus para
você que é músico, você que está trabalhando, que você que está nesse ramo, né, de shows, de produção, para que a partir de agora, né, tudo vá melhorando e todos voltem a trabalhar na paz, na esperança, né, e trazer o pão de cada dia para a sua família, que é o fundamental, que é o importante, né, e apresentar, mostrar esses talentos que nós temos para o Brasil e para o mundo. Deus os abençoe, saúde e paz a todos, né, que Deus possa trazer muitos contratos e shows para todos que estão aí conosco ao longo desse período. Amém. E o ano que vem, se Deus quiser. Muita Amém. Paz. Deus os abençoe a quem está em casa nos ouvindo, né, ou nos vendo, que chegue também na sua casa bênçãos e graças de Deus. A Amém. Nossa proteção está em nome do Senhor. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Bom final de festa para todos. Santana, por nós, interceda. E bom show, boa apresentação Amém. Aos nossos artistas. Hoje a gente estica até mais um pouquinho. Último sábado, Rodolfo já está preparado. Faltam só os últimos ajustes. Tem o VT, Ale? Vai rodar o VT? Vai? Não sai, viu? Que depois do VT, fica vem aí. Ele com um showzaço. E hoje a gente estica mais um pouquinho. Tá tudo pronto. Daqui a pouquinho, Rodolfo Lopes. Roda o VT. Pode chamar. Mês de julho já chegou e Caicó se reveste de alegria com o bálsamo da festa de Santana. Neste período, as famílias, os devotos, os peregrinos acorrem a esta catedral para elevar sua oração, a sua prece, aquela que é a matriarca do sertão, Santana. Este ano, vamos celebrar a festa também com o povo de Deus, em casa também, em família. Mas venha celebrar conosco, venha vivenciar esse momento festivo de alegria. A todos que acorrem a Caicó, que vem à nossa catedral, desejamos uma feliz e abençoada festa de Santana de 2021. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. Sabor único, aroma intenso, cultivado em safras de origem das fazendas mais nobres do Brasil. É o que a gente tem de melhor, reservado especialmente para a sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou reserva da família Santa Clara. A diferença é clara. O supermercado Ligzarbe celebra mais uma festa de Santana, proporcionando o melhor para o povo seridoense. São mais de 10 anos de atuação em Caicó e região, gerando grandes oportunidades e vantagens ao seu público. Visite o supermercado que é completo para sua família e aproveite o grande mix de produtos e ofertas no açougue, hortifruti, padaria e muito mais. Dispomos de estacionamento exclusivo e espaço para refeições, com um cardápio recheado de delícias regionais. Aproveite para concorrer a um ano de supermercado grátis, com a promoção fantástica. São 4 chances de ganhar. Feliz Festa de Santana. É o que deseja o supermercado Ligzarbe a todos os seus clientes e amigos. Às vezes, tudo que precisamos é dar o primeiro passo. Tirar o sonho do papel e confiar no novo. Compartilhar o que temos de melhor, beneficiando também aqueles ao nosso redor. Criar laços. Agradecer a cada conquista, continuar traçando novos caminhos. Assim, chegamos à terceira década de nossa história. Saímos do Seridó e ganhamos o mundo. Conhecemos diversos lares, famílias e pessoas. Descobrimos que a receita do sucesso é estar presente no dia a dia,
em cada momento de alegria e descontração. Nada disso seria possível sem o nosso principal motivo diário, você. Obrigada por acreditar e embarcar junto com a gente nessa trajetória. Sloop, 30 anos. Uma jornada recheada de sonhos, criatividade e dedicação. Eletrocenter. A Eletrocenter é uma empresa com 30 anos de mercado no segmento de material de construção, o maior mix de produtos e alto padrão de qualidade. Aqui você encontra variedades de tintas, porcelanatos, pisos, material de irrigação, elétrico e muito mais para sua reforma ou construção. Faça-nos uma visita. Estamos localizados na Rua Augusto Monteiro, 519, no centro, Caicó. Telefone 84-3417-1337. WhatsApp 84-99416-1337. Siga-nos nas redes sociais, @ Eletrocenter Caicó. Eletrocenter, desejando a você e sua família uma feliz festa de Santana. Ceridoplast, a sua distribuidora de produtos descartáveis e artigos para festas. Atendemos em todo o estado do Rio Grande do Norte, tanto no atacado como no varejo. Venha fazer uma visita e descubra um mundo de variedades e os melhores produtos do mercado. Estamos localizados na Rua Olegário Vale, número 442, no centro de Caicó. O nosso telefone para contato é 84-99422-1405. Siga o nosso perfil nas redes sociais. @ Ceridoplast Caicó. Ceridoplast, melhor atendimento e os melhores produtos. Aqui você tem tudo para fazer sua festa perfeita. De volta. E com vocês, Rodolfo Lopes. Senhora doce clemente, Mãe da graça e do perdão, abrigai-nos docemente dentro em vosso coração, abrigai-nos docemente dentro em vosso coração. Salve Santana gloriosa, nosso amparo e nossa luz. Salve Santana ditosa, eterno afeto de Jesus. Salve Santana ditosa, eterno afeto de Jesus. Vossos filhos desta terra vos suplicam que sejais o seu refúgio na sua alegria na paz, o seu refúgio.
anjo na guerra e sua alegria na paz. Salve Santana gloriosa, nosso amparo e nossa luz. Salve Santana ditosa, eterno afeto de Jesus. Salve Santana ditosa, eterno afeto de Jesus. Viva Santana de Caicó! Bora dançar, meu povo! Desde muito cedo aprendi a dar valor às coisas simples do interior. Acorda cedinho junto com o sol, um amarelo lindo como um girassol. E no fim da tarde um cafezinho coado, um sereno cheiro de mato molhado. Fazer minha reza antes de dormir e no outro dia tudo repetir. Se eu tivesse 10 vidas todas viveria aqui. Essa simplicidade é o que me faz feliz. Tocando uma boiada e no fim de semana essa simplicidade é o que me faz feliz. Tocando a boiada e no fim de semana correr vaquejada. Isso eu não largo por nada. Serra do Flopes, boa noite minha gente. Eita, forrozão menino. Alô, patrão Sivan. Desde muito cedo aprendi a dar valor às coisas simples do interior. Acordar cedinho junto com o sol, um amarelo lindo como um girassol. E no fim da tarde um cafezinho coado, um sereno e cheiro de mato molhado. Fazer minha reza antes de dormir e no outro dia tudo repetir. Se eu tivesse 10 vidas todas viveria aqui. Essa simplicidade é o que me faz feliz. Tocando uma boiada e no fim de semana correr vaquejada. Se eu tivesse 10 vidas todas viveria aqui. Essa simplicidade é o que me faz feliz. Tocando uma boiada e no fim de semana correr vaquejada. Isso eu não largo por nada. É show, menino! Foi você fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Puxa o menino! Puxa o menino! Alô, Rayana, alô, sua Bertinha. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Quando te avistei pela primeira vez, me apaixonei pelo teu olhar. Teu olhar faceiro, teu olhar vagueiro, fez esse vaqueiro se apaixonar. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Louco sonhador, me perdi de amor. Já nem sei quem sou de tanto te amar. Acertou no peito o tiro perfeito, fez esse vaqueiro se apaixonar. Foi você
vou te procurar. E quando encontrar, quero te abraçar com muito prazer. Acabar de vez com a solidão, tu és a razão desse meu viver. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Pra te agradar, o seu toque só me dá prazer. Tá difícil de viver sem te abraçar. Gosto de você perto de mim. Nosso amor começa e não tem fim. É um fogo que me faz arder, um desejo de querer não mais para. Enquanto o coração bater, eu já sei que vou viver só pra te amar. Bora, Darlan! Gosto de fazer você feliz. Nosso amor é flor que tem raiz. E Anne, beijo, beijo. Toda vez que você vem,
Mulher do vaqueiro é pegar boi na invernada. O ofício e o ler é fazer vez pra amar. Alegria do vaqueiro é pegar boi na invernada. O ofício e o ler é fazer vez pra amar. Meu ofício é ser vaqueiro, amo a minha profissão. Me tornei o sanfoneiro por força do baião. De dia tô na peleja, pegando boi no laço. De noite toco viola, pra esquecer do cansaço. Faço vespa, meu bem, que adormece no meu braço. Alegria do vaqueiro é pegar boi na invernada. Ofício e o ler é fazer vez pra amar. Alegria do vaqueiro é pegar boi na invernada. Ofício e o ler é fazer vez pra amar. Meu ofício é ser vaqueiro, amo a minha profissão. Então meu sanfoneiro por força do baião. De dia tô na peleja, pegando boi no laço. De noite toco viola, pra esquecer do cansaço. Faço besta, meu bem, que adormece no meu braço. Eita, forrozão, menino! Cheiro da terra, do poleiro, do que tá com a togola. Bota a cela no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou levando minha vida ligada. Sou vaqueiro e vivo apaixonado no forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado no forró, vaquejada e mulher. O que eu vejo de belo no sertão é o gado comendo na colina, o sorriso na boca da menina e o segredo que traz seu coração. Eu sou Ró, e a Seixa de São João, Santo Antônio, São Pedro e São José. O meu vício você já sabe qual é, e me perdoe se isso for pecado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado no forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado no forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado pro forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado pro forró, vaquejada e mulher. Segura no zabubinha, vá. Chega, gatinha, pra cá. Ela vem já toda dançando. Ah, Noan, mais um ano estamos aqui. Com a graça de Deus. Cheguei, Anne. Cheguei, Anne. Que vestidão bonito, hein? Se aproxime, ela é tá linda. É uma rainha, é uma rainha, uma princesa. Tá uma gata. Mais uma noite nós aqui de novo. Menino, quem diria, hein, compadre Rodolfo? Quem diria? Como eu tava dizendo hoje na entrevista lá na rádio, se Deus quiser, o próximo ano vai ter live, mas também vai ser presencial. Vai estar Alexandre lá, o estúdio dele, ao lado da igreja, da catedral, fazendo a cobertura de tudo, mas a gente lá. Não viu que o padre já falou? Próximo ano a live vai ser lá, presencial. Vai ser lá, presencial. Transmitindo para todo o Brasil, mas a gente lá. Se Deus quiser. E o Brasil todo, se quiser vir, pode vir para Caicó. Vou fazendo um forrozinho.
Aproveita esse forrozinho que eu vou oferecer para o casal do meu coração. A Clara, a minha doutora e Naum Raoni, que estão aqui. Olha o privilégio. O irmão do doutor Navid Rafael. Naum. Maravilhoso, que eu amo. Naum. É um irmão na minha vida, assim como vocês também. Que Deus generoso, que Deus maravilhoso. Audiência está grande. Deixar um forte abraço para a dona Irene, minha mãe. Hoje participando com tudo lá ela no tá chat. Com tudo na live, viu? Tio Exílio, Keilinha, tá tudo lá na sala assistindo. Minha tia Cleonice. Beijo! Minha tia Cleonice tá lá também assistindo. Geraldo. Anuan e Iane. Daqui a pouquinho eu vou trazer meu amigo Cauê, que vai ele tocar já também, chegou. Viu? Ele já chegou. Tá ali com o pai dele e a namorada. Trouxe a princesa, é filha da Mel Foster. É a Kimberly. É, maravilhosa. Eita, menino. O forró vai ser bom, viu? E tem uma coisa, fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E nenhuma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E vamos, show! Namoro um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim. Feito espumas ao vento. Não é coisa de momento. Raiva passageira, mania que dá e passa. Feito brincadeira, o amor deixa marcas. E não dá pra apagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pega no fogo. Sem saber direito a hora, nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E nenhuma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E nenhuma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. É show, menino. Show, é show de verdade, muito bom. Isso é Rodolfo Lopes ao vivo para todo o Brasil, nossa audiência está muito boa. Obrigado a você que está assistindo, está acompanhando, comentando, está aí curtindo, dançando esse forrozinho gostoso nessa noite de sábado. E olha que... Celular que fica só vibrando, tá, viu? Apenas começando, hein, Anne? Tá só começando. Só começando. Hoje a gente estica mais um pouquinho, o celular fica vibrando. É muita gente, é muito alô. Eliane da Rede, Geice Safadona, Júnior, Edna Nega, no bairro Barra Nova, Raquel Peregrino, todos os peregrinos. Um beijo pra ela, Janete, toda essa família maravilhosa dos peregrinos de Santana. Que coisa boa. Olha, quem também tá com a gente, lá no Sítio Solidão, tá todo mundo, aquele pessoal lá do Sítio Solidão, Carlinha, Nega Ferrinho, todas as noites acompanhando e hoje estão lá só no forró, estão no terreiro dançando, viu? Olha, a Valéria, ela começou muito cedo pedir alô, Iane, Valéria, Gabriel, por favor, é a comadre do Rodolfo, é a Valéria, de Jardim de Piranhas, manda para ele um alô, um abraço de todos que fazem parte do fã-clube de Rodolfo Lopes, de Jardim de Piranhas. É uma saudade muito grande, a comadre Valéria, a afilhada Valentina, nós somos seguidoras com amor, e onde ele está, a gente espera até o show acabar. Eita, coisa linda! Oh, povo bom. Eu tô arrepiada. Tem um fã-clube lá, o fã-clube de Rodolfo Lopes, minha comadre Valéria, Silvana, Lina, toda a turma. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado mesmo. Tá bem pertinho da gente voltar
uns forrozinhos por aí. Sabe quem foi que falou comigo hoje? Bebel. Bebel, lá, lá da Piedade. Piedade, disse que vai ter forró. Alô, Bebel! Um grande abraço, Bebel. Bebel, eu considero ele como meu segundo pai. Cabra bom ele, viu? Demais, gente boa. Demais, demais mesmo. A gente se identifica muito, mas muito mesmo. É mesmo, tá vendo as coisas do papai, Bebel. Aí, pronto. Agora eu já considero ele como meu segundo pai. Ele hoje me pegou isso. Pela palavra. Ele disse, vai ter um carneirinho. Você se prepara que quando a gente ajeitar o forró, vai ter um carneiro. Eu digo, rapaz, me pegou pela palavra. Falou logo no carneiro. Se falar na galinha, aí me pega. Ih, olha aí, tá vendo, Bebel? Fale na mas galinha. Mas buchada é comigo mesmo. Buchada. É bom, você gosta, viu, do carneiro torrado? Eu gosto da buchada. Ah, eu amo buchada panelada. É bom demais. É bom demais. É uma riqueza a nossa culinária, não é, Rodolfo? Muito, muito. É, os meninos aqui da banda, a maioria são de fora. Tem de Patos, tem de Santa Luzia, tem de Soledade. Mas quando eles chegaram aqui, provaram da feijoada de manhã. Eita, eita, Dona Irene! Dona Irene! Da rapadura. Aí, é diferente, é diferente o nosso pedacinho do céu. Não vão embora mais nunca esses aí, viu? Pois olha, Rodolfo, o show está só começando. Faça festa, seus fãs merecem. Você também. Toda a nossa diocese, né, que está à frente, a Furiosa, a nossa prefeitura, o município de Caicó, doutor Tadeu, parabéns por ter investido mais, ter chegado, ter sensibilizado, né? Porque os músicos, vocês passaram uma barra, vem passando, mas agora, como está voltando, já vai melhorando. Mas aí teve essa sensibilidade de juntar mais músicos. Com certeza. Os meninos aí da Furiosa estão de parabéns, a associação, a CAF está de parabéns, juntamente com o prefeito Doutor Tadeu, a secretária Mara Costa, o adjunto. Abraço, Mara. George, está todo mundo de parabéns, todo mundo se uniu e você vê que todos os dias aqui é a felicidade de todo mundo, né? Felicidade de quem está podendo se apresentar e felicidade também para quem está em casa assistindo, né? Agregou. Demais. Só felicidade mesmo. Tudo dando certo. Graças amém, a Deus. Amém, graças a Deus. Pois pode puxar. Vamos embora. O fole. Puxa o fole. Puxa o fole, Rodolfo Lopes. É show, menino. É show. Alô, Verônica. Forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, alô José. E a gente à noite, o forró já tá de pé, essa fogueira pra sanfona, se sente chegar a mulher. Vem buscar pé, caldo, tem feijão, não mata o meia, mas eu já escuto o som do chinelo chiar. É o xililique, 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 xililique da poeira levantar. É o xililique, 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 se a gente quer o hippie que acaba de desabombadar. É o xililique, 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 xililique da poeira levantar. É o xililique, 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 se a gente quer o hippie que acaba de desabombadar. Alô, Nilvan! Eu tô da festa de embalo, eu quero ver forró. Eu vou dançar forró, eu vou me balançar. Dançar agarradinho, roxinho com roxinho. Sentir o seu carinho, quero ver mulher fungar. Eu tô da festa de embalo, eu quero ver forró. Eu vou dançar forró, eu vou me balançar. Dançar agarradinho, roxinho com roxinho. Sentir o seu carinho, quero ver mulher fungar. E quando toco forró, todo mundo quer dançar. Todo mundo se balança, vem no lança colejar. Forró é da pesada, ninguém quer ficar parado. Quando bota na balança, diz que é forró pesado. Forró pesado, forró pesado. A moçada segue a sonha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado, forró pesado. A moçada segue a sonha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado, forró pesado. A moçada se assanha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado. Minha amiga Tânia Azevedo, um forte abraço. Galera de Jardim do Seridó.
meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tudo requebrando, quero ver tudo requebrar. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Esse teu suor salgado é gostoso e tem sabor. Esse teu jeito suado, com esse cheiro de fulô, tem o gosto temperado dos temperos de amor. Vem morena pros meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tu requebrando, eu quero ver tu requebrar. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Vem no pé do meu pescoço, arrepia o corpo da gente, faz o velho ficar moço e o coração de repente vai no sangue alvoroço. Maria Solange! Vem morena pros meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tu requebrando, quero ver tu requebrar. Alô Salmo, um beijo pra ti. Viva Santana! Quero ver. Santana nos abençoe, Sal. Faz um forrozinho desse, parece um forró lá no Cinco Brandões. Meu amigo Ivan, amanhecendo o dia. É bom demais. Pode dançar a noite inteira até amanhecer o dia. E a nossa brincadeira é uma eterna alegria. Ao senhor não tem respeito, é um homem mal educado. Sabe que não é de direito. O senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado. Mas vamos dizer pro delegado, o senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado. Mas vamos dizer pro delegado, todo mundo se desarmou pra poder dançar com a jeito. A mulherada até que gostou, achou isso muito bem feito. O senhor tá desconfiando, que logo vai ser enganado, porque a polícia não dorme. Mas vamos dizer pro delegado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando. Mas vamos dizer pro delegado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado, o senhor tá dançando armado. Mas vamos dizer pro delegado. Bora Black! Abraço meu querido lá em Santa Luzia. Alô Aline, beijo Aline. A guitarrinha do Cocó. Teixeira. E esse aperto no fundo do peito, esse que o sujeito não pode aguentar. E esse apertamento é meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Alô, Cléo Pontes, Cléo Pontes, um forte abraço.
de paia. Meu cavalo ligeiro, minha rede de maia. Meu cachorro ligeiro, meu cigarro de paia. Meu cavalo ligeiro, minha rede de maia. Meu cachorro trigueiro, quando a manhã vai clareando, deixe a rede a balançar. No meu cavalo vou montando, deixe o cão pra vigiar. Acendo cigarro vez em quando, sem esquecer de me lembrar. E só me falta uma bonita morena, pra mais nada me faltar. E só me falta uma bonita morena, pra mais nada me faltar. Alô Aline, um forte abraço. Alô Silvânia. É show, menino. Show, muito, é muito show. É show. Por demais. Isso que eu me produzi. Eu digo, eita. Todas as noites a gente vai contando com uma galera que chega às lojas, os Anjos da Beleza, a minha gratidão, a nossa gratidão, porque vocês ajudaram muito, né, para que a gente pudesse se apresentar durante as noites aqui nas lives. E hoje eu tô de Jane Biju. Jane, todas as meninas, eu até colei aqui os nomes e eu vou mandar um beijo para elas. Jane na Augusto Monteiro, ela tem tudo, tudo em acessórios e muito mais. Ela é uma loja completa, nossa, cheia tá de linda, amor. Viu? Que acessório, Jane Biju, lindo. É porque a correntaria está muito em alta, né? Será que o Inajá vai dar aquele close? Uma folha assim, caindo. Inajá, Inajá tá ali curtindo. Dá aquele close aqui na Yane, nos acessórios, para ver lá como de tá Jane bonita. Jane Biju. Jane, muito obrigada, viu? Muito obrigada pelo carinho. Adorei, viu, Yane? Tá pelo atendimento. Lindo. Todas que fazem Jane Biju, de parabéns. Olha o brinco aqui também, um coraçãozinho perfeito. É. Menina, que é isso? Não tá é linda? E você, hein? Oh, quero agradecer também, como você falou, graças aos nossos parceiros, todas as noites nos ajudando, dando aquela força. Foca aqui nessa estampa bonita, Inajá. Tô vestindo hoje Herreiro Multimarcas. Olha, agradecer a Gismene, que hoje me atendeu muito bem, Yane. Eu fui super bem atendido lá na loja. Todas as meninas da Herreiro, muito obrigado, Gismene. Muito obrigado pelo carinho. E hoje eu vestindo aqui Herreiro Multimarcas, que fica ali na Olegário Vale, né? Facinho, facinho, na Olegário Vale, no centro de Caicó. Vai lá na Herreiro, você homem que tá querendo vestir bem, tudo em moda masculina, é lá na Herreiro, ó. Bonita, tô bonito. Demais, tô... você tá gato. Tá um miau. Obrigado, hoje Herreiro. Ele veio acompanhado da namorada, Luana. Ah, ela tá ali, minha lindona. Mas aí ela me presta, né, minha gente? Que aqui, ó, eu diguei, ele é meu. Ela porque libera, tem né? As fãs ali que ficam também aguardando a sua participação. Nossa, como é bom. E lá em Jane Biju, quem é? A Verônica, Érica, Mara e Ana. Ana, Mara, Érica e Verônica. Beijo. Jane Biju, que gratidão, maravilha. Meu amor. Capricharam em você, viu? Você viu ali quem tá chegando? Quem é que tá chegando? O Cauê! Oh, tá maior que eu cheguei. Ele chegou aqui, né? No, o menino mundo, tá grande. No mundo artístico? Pequenininho. Aqui, ó, na rádio. Oi, Anne, mas a Noa, deixa eu contar uma boa. Conta conte, aí. Conte. Padre Alcivan disse, rapaz, era vamos bom. Era bom vamos. Que tivesse um dia com os sanfoneiros mirim. Sim. Aí, aí começou o menino da referência pedir as fotos de todo mundo. E eu pedi a foto de Cauê. Cauê me mandou uma foto. Aí quando viu o banner pronto, aí disse, rapaz, como é que é isso aí? Sanfoneiro mirim, eu de barba e tudo. Não é mais sanfoneiro mirim, de barba né? E tudo, botaram sanfoneiro mirim. Já tá com quantos anos, Cauê? Já vai, tá pertinho dos 18, anos. 17 pertinho anos, 18. Tá bem pertinho. Como o tempo passa rápido, hein? Daqui a 3 meses, 18 anos. É. E o bom é que ele recebeu apoio da família, o paizão. O paizão dele sempre com ele, né? Isso é muito lindo, muito lindo. E quem tá nos assistindo, Rodolfo, é sua fã, uma das nossas diretoras, né? Sim. Que a rádio é a direção compartilhada, né? As nossas rádios. Tá aqui o nosso diretor das rádios de Caicó, ela quem comanda junto com ele também. É, a Joelma de Souza e tem Padre Welson lá em Currais, que é o diretor-geral, né? E ela é fã. Em Parelhas tem o Padre Edson, né? Sim, também. Em Parelhas, Padre Edson. Então ela tá mandando um abraço para você, dizendo que é sua fã. Eu disse, Joelma, vou revelar isso no ar. Pode revelar. Eu disse, fica à vontade. Então, ela tá dizendo que é muito sua fã, muito. Joelma, obrigado pelo carinho. Desde quando Joelma chegou, que
A gente está em sintonia, né? Muito sempre, bom. Sempre, sempre. Rodolfo, vem aqui. Rodolfo, vamos organizar isso. Rodolfo, é, não, e lá na hora do café um é a música. Vamos fazer um evento. Cafézinho coado é sucesso lá na rádio. Sucesso total, é o povo que gosta de café. Toca muito cafézinho coado lá na rádio. Agora a Morena, né? Nega Linda. Nega Linda também. Está tocando muito também. Pois é. Estourado demais. Aí hoje ele não está mais como sanfoneiro mirim. Não, não está. Hoje ele não está como sanfoneiro mirim. É o pré-adulto agora. E arrasa muito, toca muito, né? Toca muito mesmo. É, Cauê é a geração nova aí de grandes sanfoneiros aí, de Caicó. E todo nosso Seridó é riquíssimo em sanfoneiro, né? E essa safra nova aí que tá vindo, menino, fica assim, só babando, né, olhando eles tocar. E você, Rodolfo, como teve oportunidades, isso é muito lindo, porque hoje você está em muita ascensão, né? Então você faz com que as pessoas que estão do seu lado brilhem. E é por isso que esse brilho é tão forte que aí volta para você e você brilha mais e todos que estão do seu lado brilham. Isso é muito lindo. É importante, né, Yane? E também tem Demi Sanfoneiro, que sim, até você fez a reportagem com ele. Demi também tá aí trilhando os passos aí da sanfona, já está tocando bacaninha, está com a sanfona boa, está aprendendo lá. E eu fico muito feliz em saber que os meninos gostam do trabalho de Rodolfo, né? A gente se sente na responsabilidade de sempre estar fazendo coisa boa. Né? A sogra dele é a Mel Foster, tá? É também a Mel lá da assistindo rádio. Veio a namorada, Kimberly, né? Não poderia faltar. Tá ali, né? Só tá olhando. Linda. E agora quem vai brilhar? São vocês dois. E o paizão ali, ó, fica só ali admirando, e babando, filmando, vendo o filhão, babando, compartilhando tudo. É um orgulho. Que orgulho. Pois brilhem. Vamos lá? Bora, vamos, Cauê. Lá. Puxa no fola aí. Rodolfo Lopes e Cauê ao vivo! Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Enquanto o fole tá tocando, tá gemendo meu amor, eu vou dizendo meu sofrer por ela só. E ninguém nota que estou me paquerando, nossa amor vai aumentando e pra que coisa mais melhor. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com qual entra numa sala de rebote. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de rebote. Enquanto o pole tá tomando, tá gemendo, eu vou dizendo meu sofrer por ela só. E ninguém nota que chula e paquerando, nossa amor vai aumentando e pra que coisa mais melhor. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de rebote. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de rebote. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com Cauê numa sala de rebote. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar. Puxa o fole, Cauê! Alô, Júnior Eurípides! Nos braços e uma morena quase morro, belo bem. Olha, me lembro meu cenário de amor. O lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestidinho amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um raio do amigo valor. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. No ar e cheira do meu sapato, visando o sapato dando. Em cima da cadeira, aquela minha bela santa, ao lado do meu velho avó de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita doida. E a lua malandrinha pela brechinha da trilha, fotografando meu cenário de amor. Com a esteira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela santa, ao lado do meu velho avó de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feito abelha. E a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Puxa o fole, Cauê! Uhul!
morena quase morro, melodia. Ainda me lembro do cenário de amor. O lampião aceso, um guarda-roupa escancarado, bicho de um amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola na parede, uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, o rádio a meio volume. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa encheira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de caçador. De tentação, minha morena me beijando feita brilha. E a lua malandrinha pela brechinha da telha. Fotografando meu cenário de amor. O meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de caçador. De tentação, minha morena me beijando feita brilha. E a lua malandrinha pela brechinha da telha. Fotografando meu cenário de amor. Vai, Cauê! Bora, Juninho! Bota a cela no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou levando minha vida de gado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. No forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. No forró, vaquejada e mulher. O que eu vejo de belo no sertão é o gado comendo na colina, o sorriso na boca da menina e o segredo que traz seu coração. Meus forró e as festas de São João, Santo Antônio, São Pedro e São José. O meu bispo deseja saber qual é. E me perdoe se isso for pecado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Pro forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Pro forró, vaquejada e mulher. Eu sou vaqueiro e vivo apaixonado. Pro forró, valeu, Nivan! Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Pro forró, vaquejada e mulher, Bacauê. Do poleiro, do quintal cartagalo. Eu vou dançar lá no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou levando minha vida de gato. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Do forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Do forró, vaquejada e mulher. Eu sou vaqueiro e vivo apaixonado. Do forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro, Rosário, beijo. Do forró, vaquejada e mulher. Forrozinho solado aí, a sua preferência? Forrozinho solado, rocha. Chama Cauê! Uhum.
Espetacular! É bom demais o homem! É show, menino! É show! É show, Cauê! Grande Cauê, que bom, que apresentação é bonita, parabéns. Que noite incrível essa de hoje! Demais! Abrilhantando, Cauê tocando sanfona, abrilhantando aqui junto com o Rodolfo Lopes, tá muito legal, tá muito lindo! Pois é, e amanhã tem a carreata! Eita. Amanhã bate coração, a nossa padroeira passando pelas ruas, pelos bairros da nossa cidade. Olha, vai ser lindo demais. Concentração aqui próximo à Ilha de Santana, né? O pessoal vai sair após a missa. Todos lá na ilha. Vai ser lindo demais percorrer todos os lados da nossa cidade. Vai passar na frente de cada paróquia, né, aqui da nossa cidade. Sim. E aí, em ruas específicas também, você pode acompanhar a programação entrando no site Catedral de Santana de Caicó, entrando também aí no nosso Instagram, Catedral de Santana, você vai conferir todo o cronograma, né, o percurso por onde a carreata vai passar amanhã. Pois é, aproveita para comprar as lembrancinhas de Santana, ainda tem. Aí você capricha, pela manhã já realiza suas compras, né? Presenteia quem você ama. Já imaginou que coisa linda seria todos com a camisa de Santana amanhã? Nossa, e com seria a bandeirinha, lindo, né? Com a bandeirinha com o estandarte também. Acenando, preparando ali a porta, a janela, a frente da casa, a calçada, vai ser lindo. Vai ser. Então, eu tenho certeza que vai ser assim. Procura a secretaria da paróquia, compre a sua camisa, compre sua bandeirinha, compre o seu estandarte. Vamos amanhã todos no clima da nossa festa de Santana. E tantas outras lembranças que a gente já vem falando no decorrer de todos os dias, dá uma espiada no Instagram e aproveita para seguir Catedral de Santana. Catedral de Santana é um Instagram e a hashtag para você publicar fotos, stories, é hashtag Minha Catedral. Tem que postar com a hashtag, que a gente fica aqui, ó, só de olho, vendo tudo que vocês estão postando e repostando aqui no nosso perfil, tá? Então, quando for postar sua foto, já sabe. Amanhã, na carreata, principalmente, né? Marca a nossa catedral, coloca a hashtag, que a gente vai ficar muito feliz em ver você engajando aqui com a gente. E aí, antes, já vai ter todo um clima de preparação com a live Minha Catedral, que vai acontecer aqui, né? Todos os detalhes a gente vai passando para você, mas agora vamos agradecer aos nossos parceiros que chegaram mesmo forte e tiveram a sensibilidade, assim como a Diocese, em nome do padre Alcivan. Ele foi muito gentil, né? Ele teve toda uma sensibilidade de se colocar no lugar dos músicos e aí contactando sempre com o Diego, vem ao nosso encontro, vai ao encontro dos músicos e assim as lives vêm acontecendo. Agradecer também a Paróquia de Santana e também a Associação Cultural Amigos da Furiosa. O apoio do município de Caicó, doutor Tadeu, nosso abraço. Patrocínio do Governo do Estado, Fundação José Augusto, Lei Câmara Cascudo. Eletrocenter, Seridoplast, Ligzarbe. Café Santa Clara, Frisco, Slupe e Del Raíssa. Agradecemos também aos parceiros, a Dona do Lar, Alane Ótica, Brisa Nete, Casa e Luz, Ateliê Ambrósio Córdula, que ainda tem. Ainda tem bilhete. Bilhete. R$10, compre o seu. Não vai se arrepender, né? Depois, o oratório é lindo. Lindo demais, apenas a R$10. A imagem de Santana, ele é avaliado mais ou menos de R$4.000. R$4.000. Pois é. Agradecer também a Newtec, concessionária Volkswagen. A Graciosa. Produtos do Prato. Educandário Santa Terezinha. Laboratório Exato de Análises Clínicas. Panificador e Restaurante Seridó. Paraibana Cópias. Placar Veículos. Produtos 2M. RK Contabilidade e Assessoria. Produtos Caicó.
Grupo Plena Soluções Empresariais. Posto Caicó. Sertão de Curutu. Próxima Telecom. Raí Auto Centro. Sol Energy Engenharia. TV Curtição. Unopar. Doutor Giovanni, cirurgião dentista. Paraíba Calçados e Lojas Patriarca. Fisiovida, Clínica de Fisioterapia. Sicredi. Casa do Sertanejo. Câmara Municipal de Caicó. Queijaria Dona Gertrudes. Dispecol e Boêmia Puro Malte. Esses são os nossos apoiadores, os nossos parceiros que estão junto aqui com a gente em mais um ano na nossa festa de Santana. Pois é, agora os detalhes para amanhã, o Diego já postou aqui para que a gente possa repassar para todos vocês. Olha, amanhã a live linda, das 13, 1 da tarde até às 16, 4 horas, tá? Live Minha Catedral com Alisson Dantas e José Anderson. E aí vai ter participação especial do Rodolfo, da Berenice, Jonas Linhares, quem mais, Iane, vai estar? Mariana Góes, a Gil Cristina e a irmã Eliana Sampaio, todos juntos numa live para ficar na história. Vai ficar para a história mais uma vez. Minha Catedral, 1 hora da tarde. Você liga na TV Curtição e vai acompanhar esse momento de festa, já se preparando, né, para o encerramento da nossa festa, para a missa, né, de encerramento, que vai acontecer às 16 horas. Então, vai ser muito lindo, de verdade. Muito, muito mesmo. Que maravilha. Iane, deixa só eu falar aqui, o pessoal que está me perguntando, né, a Herreiro. Lembrando que a Herreiro fica na rua Renato Dantas, tá, gente? Você que está acompanhando, a Herreiro, que está vestindo hoje o Anuan, fica na rua Renato Dantas, em frente ao salão da Josiane Dantas. Não tem erro, no centro aqui de Caicó. Pronto. Rosivan Amaral e sua digníssima esposa, tá Caicó e Foco, está nos assistindo, viu, Rodolfo? Deixando boa, carinho, né? Jane, disse que está todo mundo muito chique, Rosa, muito... É a Janalba, né? A Jan. Jan, eu conheço demais a Jan. Pois é, gente, ela está lá no incentivo, printando, mandando para a gente as fotos. O Pereba também, doutor Júlio César. Nossa, show. É uma multidão. Multidão. Todos os amigos aí curtindo a live de Rodolfo Lopes, a live do Pavilhão Cultural da Festa de Santana 2021. Deixar um forte abraço também para o pessoal da Cali, que está vestindo Rodolfo Lopes. Tá lindo! Aí é o look completo, viu, a Cali? Eita, arrasa, hein? Look completo, meu amigo Menezes, Fátima, Monaíra, Ana Flávia, que é as vendedoras aqui da loja Cali Caicó. E Elisaldo também, né? Top, top, top. A loja é top de verdade. É muito show mesmo. Beijo, turma da Cali. Rodolfo, eu quero dançar, meu filho. Vamos embora? Chama. Simbora? Agora. Vamos embora. Chama o menino! Você é luz, é raio, estrela e lua. Você é assim, e nunca meu não. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. Você é luz, é a estrela e o luar. Manhã de sol, meu iaia, meu ioiô. Você é assim, e nunca meu não. Beija na boca, me ama no chão. Me suja de carne, me põe na boca o mel. Louca de amor, me chama de céu. E quando sai de mim, leva meu coração. Você é fogo e eu sou paixão. Você é luz, é a estrela e o luar. Manhã de sol, meu iaia, meu ioiô. Você é assim, e nunca meu não. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. Mais uma. Esqueça, ele não te ama. Esqueça, ele não te quer. Não chore mais, não se
sofra assim, Júnior, porque eu posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer te, Judinho, e vai sofrer. Beijo pra você, Judinho. Não chore mais, vem pra mim, vem. Não sofra, não pense, não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Silvânia. Nada mais importa agora. Você foi embora, eu fiquei tão só. Sigo sem saber meu rumo. Eu não me acostumo sem você aqui. O que vale ter tudo na vida? O que vale a beleza da flor? Se eu não tenho mais teu carinho, se eu não sinto mais teu calor. Vida, e que vale a beleza da flor? Se eu não tenho mais teu carinho, se eu não sinto mais teu calor. José Amar, sei que outra alguém te ama. Pensa que você já me esqueceu. Mas alô José Amar, alô Zelino, Gabi lá em Santana do Mar, a Valira Lopes, bem minha prima. E de que vale ter tudo na vida? E que vale a beleza da flor? Se eu não tenho mais teu carinho, se eu não sinto mais teu calor. De que vale ter tudo na vida? E que vale a beleza da flor? Se eu não tenho mais teu carinho, se eu não sinto mais teu calor. Tawana! Você bem sabe que eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Se você quer partir por viver, por viver sem amor, não tenho culpa. Eu não lhe prometi um mar de rosas. A promessa que eu fiz foi fazer você feliz. Eu queria que você entendesse o quanto eu te quero, o quanto eu fui sincero. Se eu falasse ao menos, uma vez, que eu mando lá os seus pés quando eu voltaria, isso eu não podia. Não há razão pra ser tão triste. Nosso amor ainda existe. Temos muito tempo para amar. Você bem sabe, eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Você bem sabe, beijo meu gatão. Um mar de rosas, nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Deixa essa boneca passar meu favor. Deixa isso tudo e vem brincar de amor. De amor, de amor. Oh meu bem, lembre-se que existe por aí alguém que tão sozinho vive sem ninguém. Sem ninguém. Ana Zélia, beijo. Menina linda, eu te adoro. Ah, menina pura como a flor, sua boneca vai quebrar, mas viverá o nosso amor. O
nosso amor. Pra JP, o nosso amor. Se você pensa que meu coração é de papel, não vá pensando, hoje não é. Ele é igualzinho ao seu e sofre como eu. Pra que fazer chorar assim a quem te ama? Se você pensa em fazer chorar a quem te quer, a quem só pensa em você, um dia sentirá que amar é bom demais. Não jogue amor ao véu e o coração que não é de papel. Pra que fazer chorar? Pra que fazer sofrer? Um coração que só te quer. E todo eu te dei, você não quis, jogou ao léu. Meu coração que não é de papel, não é, não é. Meu coração que não é de papel, não é, não é. Meu coração que não é de papel. Você, porque não julguei que o nosso amor não fosse durar? Já não sei o que fiz, onde vou, tento esquecer pra não mais chorar. Já pedi meu perdão por tudo que fiz, só seu amor me faz tão feliz. Volte logo, meu bem, não posso esperar, pois eu preciso do teu olhar. Eu grito chorando o seu nome, mas você não ouve. Vem me ajudar, porque sozinho eu não posso viver. Vem me ajudar, porque só tem espinhos no meu caminho. Vem me ajudar, eu necessito de alguém para mim. Vem me ajudar, porque só tem espinhos no meu caminho. Lá, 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 lá. Porque só tem espinhos no meu caminho. É show, menino! Sombra não coloque, seu roxo é perfeito sem nenhum retoque. Não mude o corte nem pinte os cabelos, você faz moda sem seguir modelos. Anéis, pulseiras e brincos pra quê? Você usa joia, essa joia é você. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa tá me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa tá me apaixonar. Consciência é essencial manter a essência, mesmo com ardo artificial. Não destrói o brilho do que é natural. Você tem algo que só Deus explica. Quanto mais simples, mais bonita fica.
como foi ontem que seja amanhã. Eu nasci seu homem, vou morrer seu fã. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. A próxima música eu vou oferecer para um casal amigo meu, eles que se conheceram no show de Rodolfo Lopes, meu amigo JP, minha amiga Lã. Alô, Rosivan, sua esposa, um grande abraço para JP, para Lã. Essa canção que eu fiz em 2011, ela é mais ou menos assim. Fiz de tudo que eu pude pra tocar seu coração. Deus, por favor, me ajude me tirar dessa solidão. Com você não deu mais certo os planos que eu sonhei. Seduziu meu coração, sem querer me apaixonei. Chora, coração, chora desse velho peito. Tudo que senti agora já não tem mais jeito. Chora, coração, chora nesse velho peito. Tudo que senti agora já não tem mais jeito. Chora, coração, chora nesse velho peito. Tudo que senti agora já não tem mais jeito. Chora, coração, chora nesse velho peito. Tudo que senti agora já não tem mais jeito. Essa daqui tocou muito no programa de hoje. Chora, coração. Deixa um abraço também pra Suévet, Rayane, beijo pra vocês. Chama na Carol, bora. Chama, Eric! Me faz essa paixão. Eu gostei demais. E bem me faz essa ilusão. Eu recordo muito aquele tempo. Me lembro quando a gente era feliz. Solidão ultimamente. Que saudade quanto bem que eu te quis, amor. Alô, meu amigo Darisson. Alô, socorro. No rádio não parava de tocar. Nós dois e o luar. Agora tristeza, tudo já passou. Oh, Carol, já lá, lá, lá. Sem o seu amor, tudo é tristeza, tudo já passou. Uhul.
branco. Me lembro quando a gente era feliz. Tudo é solidão ultimamente. E saudade quanto bem que eu te quis. A música no ar. No rádio não parava de tocar. Nós dois e o ar. Agora só me resta recordar. Oh, Carol, xalalala. Sem o seu amor, Marinaldo, tudo é tristeza. Tudo já passou. Oh, Carol, xalalala. Sem o seu amor, da tristeza, tudo já passou. Adineuza! Brejeiro, um forte abraço, Brejeiro. Sinto piedade, toda a turma. Aí do Sinto Piedade, um beijo no coração. Morrendo de saudade de vocês. Pra aumentar o meu despeito, vou meter pinga no peito. Me livrar dessa paixão. Nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Casamento de quem? Lá no bairro onde eu moro tem alguém que eu adoro. Ela é minha ilusão. Pra aumentar o meu castigo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez a minha cabeça. Tô morrendo de paixão. Pra aumentar o meu despeito, vou meter pinga no peito, me livrar. Alô, Rael! Pinga de mim, pinga de mim, pinga de mim. Pinga de mim, pinga de mim, pinga de mim. Minas Gerais, eu quero ver uma lourinha suada no calor da vaquejada. Alô, Sandra Alves, forró no sul, tem loura catarinense, gaúcha paranaense, você já as Minas Gerais. Eu quero ver uma lourinha suada no calor
nossas forças, ai, ai, ai. De coração pra coração, ai, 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 ai. Orgulho não vale nada, é forró e vaquejada. E vamos juntar nossas forças, ai, ai, ai. De coração pra coração, ai, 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 ai. Orgulho não vale nada, é forró e... Alô, Fátima Dantas. Alô, Tawana. Quando escuto uma canção de Teixeirinha, minha garganta chega a dar um nó. Ninguém segura, amém, Ana Rita. Na voz de Chitãozinho e Chororó. Essa é Luciano e Sérgio Reis. É Leandro, Leonardo e Gonzaga. É o Sul e o Nordeste se encontrando, forrosando e paquera. Coração pra coração, e vamos juntar nossas forças, ai, ai, ai. De coração. Alô, Dedé, alô, Damiana, alô, Janils, Tawana, lá em Jucurutu, forte abraço. E vamos juntar nossas forças, ai, ai, ai. De coração pra coração, ai, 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 ai. Orgulho não vale nada, é forró e vaquejada junto com o bandeirão. Coisa serve para relembrar o vestido velho da mulher amada. Tem muito valor aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. Deixou mais triste o pedacinho dela que existe. Alô, Dona Irene, essa aqui é pra senhora. Meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, o amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Alô, Desi. Alô, Tecalmeiras! Alô, Herbley! Placar Veículos! Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de cama. A gente começa a lembrar por quem ama. A esperança é que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. O pedacinho dela que existe, o fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor divino. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Essa daqui é pra gente relembrar também. Chama o menino. Suporto essa distância de você. Oh, oh, yeah, yeah.
fevereiro. Volte logo, não suporto essa distância de você. Por isso peço que escreva uma carta, por favor. Meu coração está pedindo, volte logo, meu amor. Essa distância de você. Alô, Iago, forte abraço, Iago. Sua vozinha, beijo no coração. Para Maribene, Janaína, Michele. Por isso peço que escreva logo, meu amor. Oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Volte logo, não suporto essa distância de você. Oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Volte logo, não suporto essa distância de você. Essa distância de você. Olhou pra mim e não acreditou. Maíra, talvez chegar ao fim. Tentou me seduzir, chorando me abraçou. Meu corpo ofereceu, sorriu, suspirou e perguntou por quê. Mas eu não respondi, pra não te ofender. Disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Aldazira, beijo. E me deixou pra trás. Saí da sua vida, de cabeça erguida. Coisa que você não fez, eu já chorei demais. Agora é sua vez, eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou. Talvez chegar ao fim e perguntou por quê. Mas eu não respondi. Rosária Lourenço, machuca coração. E perguntou por quê. Mas eu não respondi, só pra não te ofender. Disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. E me deixou pra trás. Saí da sua vida, chorei demais, agora é sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Uhul.
Alô, Socorro Lima. É show, menino. Coisa boa. Deixar um forte abraço para todo mundo aí que está no chat aí da nossa live Pavilhão de Santana 2021. Obrigado pelo carinho de vocês, viu? Bom demais, bom demais, bom demais. Vai vir hoje pro sofazinho. Pra o sofazinho? Eu tô chegando, tô chegando, tô chegando. Sofá. Gente, esse sofá foi uma das marcas. Hã? Fim de live, aí a gente sentava aqui, tomava um cafezinho, eu coloquei até no Rios. Cafezinho de Zezinho, que ele anda com a garrafa pronta ali, né? É. Alexandre, Aragon, todos os meninos aí do Curto Som é com a garrafa pronta. Zezinho, o que sobra, ele leva para casa, que vai assistir a Olimpíada, e termina até 4 horas da manhã. Assim. Pois é, com um cafezinho coado do Rodolfo. É. O bom com o café da manhã, ele já toma, né, durante a madrugada toda. Pois é, ó, já ajeitar aqui, vai ficar mais elegante, ajeita, né? Olha, ai, meu... gente, que legal. E na já agora Iana, tá filmando a gente. Iana agora há pouco olhou para mim e fez, e o nosso sofá a gente vai abandonar hoje? Eu digo, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Vamos, pois é, gente, esse sofá macio, gostoso, sofá, maravilhoso. Se você também tá assim como a gente... No sofá, se levando, que ainda tem muita coisa boa para acontecer, viu? A gente só veio aqui, porque como todas as noites, fomos filmados, clicados, nesse lugar tão especial, tinha que ter na última live que a gente tá aqui à noite. Toda noite tem um clique da gente aqui, né? Tinha, quando com Arthur, hoje Arthur dá de folga. Quando terminar a live, eu vou tirar os prints de todas as noites a gente nesse sofá. Pronto, pois hoje vai ser eu e você e Luana que veio para representar. Luana é a namorada do Anuan. Ela correu. O Arthur, né, ela tá fotografando tudo pra gente, clicando pra gente repassar pro Arthur, e ele hoje tá de folga. Tá de folga, né? Tá, trabalhando muito. Diego Vale também deu folga a ele, porque ele disse que vinha aqui hoje com o Leandro, não veio? Diego Vale, Furão, tá? Se estiver assistindo, Furão, hein? Danadinho. Ele disse, eu vou, se prepare, ia trazer um... Pois é. Não veio, né? Tá certo, é esse mesmo. Rodolfo Lopes, sua mãe, Dona Irene, tá lá com tudo. Olha, ela tecla, ela digita, ela participa no chat. É Dona Irene também que domina, viu? Eu imagino ela na frente da televisão dançando com mais de mil, né, Rodolfo? Ela tá de jeito. Mais de mil, mais de mil. E, inclusive, ela disse... Cante uma música lá e ofereça pra mim. Olha aí. Vocês sabem que música é essa? Qual é? Essa daqui, ó. Eita! Ô, oh, Dona Irene de bom gosto! Tive pena da rolinha que o menino matou. Ei, vamos mas depois que estourou a bichinha. Alô, Dona Irene! Gostou, mas depois que estourou a bichinha. Essa daqui é pra você, Dona Irene. Oh, por favor! Pagou, pagou, tem dó de mim. Pagou, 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 é sempre assim. Todo mundo lamenta a desgraça que a gente passa ontem em casa. Mas chorando se fez, sorrindo satisfeito, sorrindo chorava. Todo mundo lamenta a desgraça que a gente passa ontem em casa. Mas depois... Agora, tive pena da rolinha que o menino matou. Tive pena da rolinha que o menino matou. Mas depois torrou a bichinha, comeu farinha. Gostou, mas depois torrou a bichinha, comeu farinha. Gostou. Alô, Dona Irene! Ela é fã dessa música, né? O ano passado eu lembro que você cantou. Foi, ela é fã ela dessa música. Na rolinha de novo pra mim. Pronto. Então foi especialmente para ela, né, Rodolfo? Especialmente para ela. Olha, Iana, impressionante que por onde eu passo, é todo mundo perguntando. Dona Irene, tá bem? Manda um abraço para ela, manda um cheiro. Por onde eu passo? Mãe tá muito querida, viu? E mais, muito é querida. Porque assim, hoje a gente vai já, lá no seu Instagram, lógico, para lhe ver, lhe curtir, mas a gente já quer ver também a Dona Irene. As graças a Dona Irene no Instagram dele, né? É porque né? Ela é muito nossa, muito, né? Ela retrata o que eu ia é trazer nossa. Ela pro leilão. Vixe, Maria. Eu ia botar ela para leiloar. Ela disse, ei, você me respeite, que se eu fosse para esse leilão para leiloar, eu ia ser a prenda mais valorizada desse Eita, leilão. Eita, Dona Irene, parabéns. Ela, mas é que, peraí, ela vinha... Eu disse, Dona Irene, acho que eu vou botar a senhora no leilão, para estar de eu leiloar. Você não, não, leiloado. Não, peraí, gente. Mas, rapaz, não, você tá vendo um negócio desse, Dona Irene? Eu não acredito, Dona Irene. Chegar aí cá vai dar uma pisa nesse rapaz. Mas o cocoroto vai ser grande. Vai. O cocoroto vai ser grande. Ai, meu Deus, por onde eu passei essa semana? Era o povo, e Dona Irene saiu por quanto?
sabe, porque já tinha todo o envolvimento no Instagram, vez ou outra. Eu não memorizo de estar lá toda hora sempre, né? Porque é muito movimentada e eu às vezes não assisto. Aí perco um negócio como esse. Tu pode! Ai, mas é bom delícia, demais. O carinho, receber esse carinho do pessoal, o carinho verdadeiro, né? Porque gostou de Rodolfo, tem que gostar da mãe, tem que gostar do pai, gostar de todo mundo, né? Gostar da família inteira. E por onde eu passo, o pessoal dando alô. Ô, Dona Irene, manda um beijo para a Dona Irene, manda presente para ela. Ela tem os presentes, recebidos. Tem o recebido também. Olha. Essa semana ela recebeu muito presente. Pessoal, eu vinha tocar a missa de meio-dia aqui na catedral e todo dia tinha uma pessoa para mandar presente para ela. Todo santo dia. Ah, que felicidade, hein? Bom demais, que felicidade. Bom demais. Muito, muito, muito. E agora, o que é que vem? Vamos lá? Passei a noite no forró. Lembra dessa música do Dos Valdotas? Passei a noite no forró, dancei. Só com você. Simbora. Ei, sabe o que é que vem na ideia agora? O quê? Vocês dois podiam cantar uma música, não era não? O que, rapaz, que vocês acham? Eu queria dublar. Porque a música que eu amo que ele cante, a nota é alta, eu não entendo de tom, aí vai ser um desastre. Não, mas aí... Aí ele faz, não, Ian, eu baixo o tom. Eu digo, quem é que não entende de tom? Como é que vou acompanhar? Ah, pois vocês vão combinando aí que eu vou fazer umas aqui e volto já. Ai, ai, ai. Aí. Eita. Ixi. Tá pensando aí. Ah, tá pensando. Tá, ai, ai, ai. Passei a noite no forró! Shotzinho desse é bom demais. Que bom seria a gente se encontrar na lua cheia na beira do mar, fazer amor até amanhecer. Ah, são tantas coisas que eu quero te dar, quantas palavras tenho pra falar, tô me guardando há tempos pra você. Eu me comportei, eu fui um bom rapaz, e sei que posso ser bem muito mais. Isso só depende de você. Talvez exista outro igual a mim, mas pra gostar de você tanto assim, eu desafio até pago pra ver. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom, meu bem, te conhecer. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom, meu bem, te conhecer. Viver curtição é bom demais. Ah, que bom seria a gente se encontrar na lua cheia na beira do mar, fazer amor até amanhecer. Ah, são tantas coisas que eu quero te dar, quantas palavras tenho pra falar, tô me guardando há tempos pra você. Eu me comportei, eu fui um bom rapaz, e sei que posso ser bem muito mais. Isso só depende de você. Talvez exista outro igual a mim, mas pra fazer um forrozinho gostoso assim, eu desafio até pago pra ver. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom, meu bem, te conhecer. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo. Para a Régia, beijo. Rosário Lourenço, beijo. Islane.
você. Doutor Tadeu, essa aqui é pra você também. A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos que flores já mortas no meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Não traz felicidade lembrar de alguém que não soube se dar. Vou querer que não tenha, me chame de amor. Um sopro de anjo me faça dormir. Se a casa um dia cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela. Uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela. Uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Alô, meu amigo Valdeildes, próxima Telecom. Eu me chucali. A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos que flores já mortas no meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Não traz felicidade lembrar de alguém que não soube se dar. Vou querer que no bingo me chame de amor. Sopro de anjo me faça dormir. Se acaso algum dia eu cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar, a vida fica bela. Uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar, a vida fica bela. Uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Alô, Diego Vale, um forte abraço. Uma tarde bem tristonha, gato urge sem parar, lamentando seu vaqueiro que não vem mais a boiar. Não vem mais a boiar, andolente a cantar. Tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo. Tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo. Bom vaqueiro nordestino, morre sem deixar tuchão. O seu nome é esquecido nas quebradas do sertão. É demais,
chorar, oh irmão. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Sacudido como uma cova, desprezado do Senhor, lamentando o seu cachorro, que ainda chora sua dor. É demais, tanta dor a chorar com amor. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Chora, sofão, chora, sofão. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. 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 Seu Malaquias e Maria Benta, quase me mata que sou meu papai, pinta Zé Caxanga. Era o tocador e só tocava. Ninguém botou no forró bodó. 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 Vinha pra mais de 500 convidados, 17,700. Tá enganado, 16,700. Tá enganado, 17,700. Tá enganado, ninguém botou no forró bodó. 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 Oh, mana, deixa eu ir. Oh, mana, eu não vou só. Oh, mana, deixa eu ir pro forró bodó. Vem pra cá do caipó. Oh, mana, deixa eu ir. Oh, mana, eu não vou só. Oh, mana, deixa eu ir pro forró bodó. Vem pra cá do caipó no forró bodó. Vem pra cá do caipó no forró bodó. Vem pra cá do caipó no forró bodó. Vem pra cá do caipó. São seis cordas, são seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do seu coração, pra depois calar a força do violão. Os maus olhos derrubam qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu malhado. E agora eu quero ser seu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu malhado. E agora
E agora eu quero ser seu namorado. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Tava requebrando e eu naquele jogo tava me esquentando, mesmo sem ter fogo. Só bati a vara de perna puxada, como quem atira em uma pintada. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. A barra quebrando e eu naquele jogo tava me esquentando, mesmo sem ter fogo. Só bati a vara de perna puxada, como quem atira em uma pintada. Quando tu balança, dá um nó. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, dá um nó na minha pança. Quando tu balança, chama na sanfona. E o bom dessa festa de manhã é o cochichado. E Alexandre, pode ir até de manhã, pode? Cochichado morrido de quem é, quem não quer. E é quem não gosta, quem não tá bom. O chote do sereno que as meninas chama e a morena chama. Chote do bem batom é do chote do sereno que as meninas chama. É pra comer batom, é pra comer batom. Zezinho tá chamando o chote pra comer batom. É pra comer batom, é pra comer batom. As meninas tá chamando pra comer batom. Eu vou comer batom, é pra comer. As meninas tá chamando o chote pra comer batom. É pra comer batom, é pra comer batom. As meninas tá chamando pra comer batom. E já caiu no forró. Vai, vai, vai. Alô, Yane, alô, Anuã. É show, menino. Show, menino. Ian Daniel tá registrando Diego Vale e Leiane dançando. Pois é. Eles chegaram. O bebê acabou de dormir, aí eles deram a escapulida. Parece que o menino adivinhou. Quando eles imaginaram que ia sair o menino. Hoje eu não durmo. Tá vendo? E chegaram mesmo na hora do forró bom, de verdade. Foi. Foi? E aí, já pensaram na música? Ian já olhou não, a letra. É assim, eu já olhei já letra. Já pensou no tom. Sim. Já comecei a gelar. Já cantou no meu ouvido. Já tapei o ouvido, que disse que é bom, né? Que sim. Vocês, música, entendem, né? A gente lá cantando. Mas me diga qual é a música. Eu gosto muito da música Calcinha Preta, Hoje à Noite. Aí você imagina o tom de Silvânia, meu filho. Qual que é o sabutão aí? Eu me espremo, sai tudo aqui. É muito. Eu não sei cantar com banda. Então vamos baixar o tom um pouquinho, né? Tá pra lá menor? Primeiramente, lá menor? Eu não sei nem pra onde é que vai tom. Aí eu fico aqui tonta, minha gente, sem saber tom, sem saber
com letra pra copiar, porque olha, eu esqueço. É aquela? A noite passa devagar. Essa é? É essa aí. Rapaz. Olha, como é que eu vou falar o amor? Amor, eu sempre estive sozinha. Olha, vai cair. Eu não... Minha gente, você faz. Vai dar crise de riso de novo. Anoan vai cantar, aí você faz a parte de Silvânia. Eu? Sim, aí é pior, viu? É pior. Porque não dá. Você quer lascar um. Eu não vou me destruir na última apresentação. Tá cantando bem direitinho, vai, continue. Eu nunca me importei até lhe conhecer. E agora você me escolhe como deixá-lo sozinho. Agora é sua vez, vá a sua parte. Você não sabe o quanto eu quis te abraçar, tocar seus lábios, beijar, amar você. Não sabe quanto eu esperei dormir com você hoje à noite. Mas o segredo ainda está comigo. Você é demais. Cante do jeito que você cantou, vai. Eu sempre estive sozinha. Eu nunca me importei até lhe conhecer. E agora você me escolhe como deixá-lo sozinho. Vocês cantou? Músicos estão de parabéns. Cantou no tom, não cantou? Não. Cantou no tom bem direitinho. Não vem, não. Foi. Cante só o início dela. A noite passa devagar. Estou aqui deitado só. Aí você se deita. Deixa eu me deitar. Deitado só. Eu vou encenar. Você canta, eu faço a encenação. Vai. Gente, é doidíssimo. Fim de festa. Né? Olha, a gente tá no rojão desde sempre, desde o começo da festa. Me puxa agora, porque senão eu não consigo me lembrar. Ah, obrigada. Que cavalheiros, né, gente? Enfim, eu acho que a gente conseguiu passar essa mensagem de alegria, de descontração, apesar de ser um momento ainda difícil, mas estamos superando. O recado foi dado, as orações estão sendo feitas. E aqui a gente tentou contribuir, né, Rodolfo? A gente tentou fazer com que os nossos amigos virtuais, telespectadores, pudessem captar eu e a Noana à noite. E na outra noite eu já vinha a Meirelle, a Dalvanira, que amanhã estarão aqui também com o Gedinho e... A Solange. Pois é, à tarde a gente vai estar na live Minha Catedral, que vai ser muito linda também. Então, assim, foi intercalando vocês músicos de parabéns. É como você falou, né? O nosso intuito aqui era alegrar o pessoal. Mesmo diante de tudo que a gente sabe que a gente vive, né? Todos os momentos difíceis que estamos passando ainda diante dessa pandemia. E a gente saía de casa todos os dias com um intuito só. Vamos alegrar o povo junto com os cantores, quem está lá. Por isso que a gente dava o nosso melhor, o nosso sorriso. A gente dança, a gente brinca. Porque a gente queria passar o melhor para vocês. E tudo que a gente viveu aqui é de verdade. A gente estava alegre, feliz, vivenciando tudo isso. Porque para a gente é uma emoção muito grande, né? Poder estar aqui nessa live, na Festa de Santana. A nossa Festa de Santana, né? Tem um peso esse nome Festa de Santana. Muito então, grande. A gente fica muito feliz em poder estar contribuindo com o nosso trabalho e levando a mensagem para todo mundo. Pois é. Muito Diego lindo. Que nos contactou. Vem cá, Diego. Ele chegou aqui já na reta final, mas vai deixar também o seu agradecimento, sua mensagem. Organiza tudo, né, com muito carinho. Então, seja bem-vindo. Agradecer aqui a Rodolfo, que esteve nos bastidores com a gente. Pessoal, quem não sabe, Rodolfo não é só responsável pelo show da noite de hoje, mas também por toda essa produção desse projeto Pavilhão Cultural. E aí a Paróquia de Santana aprova esse projeto, junto à Lei Câmara Cascudo, Fundação Zé Augusto, Governo do Estado. O município de Caicó é parceiro, junto com a Associação Cultural Amigos da Furiosa, nesse ano de 2021. Então, o grande propósito de nós que fazemos a Paróquia de Santana é estar promovendo, mesmo nesse momento de dificuldades, estar promovendo uma programação cultural. Nós sabemos que não é a ideal,
mas que a gente não pode deixar passar em branco e dar essa oportunidade também para os nossos artistas locais. Então, a vocês, em nome de vocês dois, a todos que estão aqui nos bastidores, é uma alegria muito grande ter contado com esse brilhantismo nesse ano de 2021. E até o próximo, se Deus quiser. Se Deus quiser. Também o doutor Tadeu, né, está aqui, o nosso prefeito. Ellen, sejam bem-vindos. Quer vir aqui também aqui, deixar sua Tadeu, mensagem, doutor nosso Tadeu. Prefeito. É que chegou junto com a Furiosa, a Diocese. É, vale ressaltar também a união de todo mundo esse ano. Isso é muito bonito. Muito bonito. Porque Diego fez o projeto, correu atrás. O município de Caicó, através do nosso prefeito Tadeu, também se uniu com a paróquia. Contratou mais músicos. Com certeza. Né? E foi muito lindo de se ver essa união, na qual Caicó ganhou, né, os artistas que passaram por aqui. E estou muito feliz também, muito feliz mesmo, porque todos os dias a gente estava aqui. Como o Diego falou, todos os dias a gente estava aqui e via nos olhos dos artistas que vinham aqui se apresentar e agradecendo a oportunidade. E também quem estava em casa, também, sim. Parabenizando todo mundo. Então, muito importante, palmas para todo mundo, para todos vocês. Uhul! E aí, e aí, doutor Tadeu? Não, só agradecer a todos os artistas que se apresentaram aqui. A gente fez de tudo para que os artistas da terra se apresentassem. Rodolfo ficou nessa coordenação e aqui eu quero parabenizar Rodolfo pela disponibilidade e quero também parabenizar toda a equipe de apoio ao Curtição, Alexandre, que esteve aí esses dias todos fazendo as transmissões. Então, realmente é algo muito importante. Eu acho que em junho nós todos sabemos que o São João movimenta muito os artistas locais, mas em julho nós temos a Festa de Santana. Então, a Prefeitura não poderia deixar de participar. Nós demos as mãos com a paróquia de Santana. A coordenação ficou por parte de Diego, da paróquia. A gente entrou junto naquilo que a gente podia estar junto mesmo. Tivemos a compreensão da Associação Amigos da Furiosa, que realmente se dispuseram a colocar emendas impositivas para que a gente viabilizasse esses eventos. E, além disso, a gente conseguiu também viabilizar o Alto de Santana. Então, eu acho que essa programação cultural da Festa de Santana coroa realmente a grandiosidade da Festa de Santana para os caicoenses. Hoje, na novena, foi uma novena que o Dom Antônio fez uma homilia extraordinária, que tocou no coração dos caicoenses em relação à vida de São José, as renúncias que São José fez para ter como, entre as padrasto de Jesus. E hoje a gente percebe que essa programação que foi feita da paróquia, junto com a Prefeitura Municipal de Caicó, coroa o evento, dá uma oportunidade para os artistas locais se apresentarem. E hoje a gente teve aqui, não preciso fazer nenhum elogio, porque todo mundo sabe da qualidade, mas acho que dos artistas de Caicó, não desmerecendo a nenhum deles, mas Rodolfo está num relevo diferenciado. Então, hoje, no sábado de festa, a gente tem um artista genuinamente de Caicó, que já conseguiu se consagrar em todo o Rio Grande do Norte, em todo o Nordeste, pela qualidade da sua música, e hoje está se apresentando em uma live na Festa de Santana, no principal dia de festa. Então, Rodolfo, quero lhe parabenizar, parabenizar a sua coordenação e parabenizar todos os artistas que passaram por esse palco e tiveram a oportunidade de realmente mostrar o seu talento. Então, também não podemos deixar de parabenizar a Yane e a Noan, que estiveram também conduzindo os trabalhos esse tempo todo, e a toda a equipe do Sarte Curtição, que fez a transmissão. Então, parabéns a todos os envolvidos, e acho que, ao final disso tudo, a gente percebe que a Festa de Santana, independente da religião que cada um tem, é uma festa de encontro, é uma festa de união. O sentimento que a Festa de Santana causa nos caicoenses, independente de você ser protestante, judaico, enfim, a religião que você professa, é que a Festa de Santana de Caicó, ela une os caicoenses, e isso é algo que a gente não pode deixar nunca de privilegiar. Então, parabéns a Caicó, parabéns aos artistas que se apresentaram aqui e parabéns a todos os envolvidos para a organização do Pavilhão Cultural, que foi realmente o charme da Festa de Santana 2021. Obrigada, prefeito. Obrigado, muito Tadeu. Legal. Muito Maravilha. Lindo mesmo. Parabéns à prefeitura por ter
contribuído, a Diocese de Caicó, a Paróquia de Santana. Associação da Furiosa. Sim, todos juntos, fazendo aí uma festa linda através dos nossos artistas. Então, a nossa gratidão, o nosso carinho, amanhã... Porque a gente fala assim, amanhã, porque é só quando a gente toma café, né? É porque a gente ainda não dormiu, né? A gente fala amanhã, Rodolfo, eu não sei se você é assim. Você que é músico e sempre dormiu muito tarde. Eu falo daqui a pouco. Ah, daqui a pouco. Então eu já digo, daqui a pouco, uma hora da tarde. Uma hora da tarde. Nós estaremos novamente aqui na TV Curtição. Na live Minha Catedral. Para encerrar. Bora lá? Sim, bora. Iane, mas a Noan, eu queria fazer... É a música que eu toquei quase ainda agora, mas... Doutor Tadeu chegou por aqui e ele é fã demais dessa música. Pois, eu disse a ele que a gente tinha que dividir. Eu vou tocar essa música para ele. E como o Diego acabou de chegar, mas a esposa dele, eu vou tocar para eles dançar um pouquinho, né? Pronto! Eita. Se a criança dele só dormiu agora... A gente sai de cena, Noan. Né? Aí chama para cá. Diego, Leane... Ellen e Doutor Tadeu. Pronto, ficou dois casais. É, os dois casais aqui, Ellen, Doutor Tadeu, Diego forró. Vale e Leane. E aí o bailarino Zezinho Oficial também vem. O bailarino oficial, é o Zezinho. Ele hoje tem que aparecer também, né? Marco Antônio, bebê! Armazém 400. Esse homem, olha, ele me deixa mais fofinha, porque eu sou doida, você sabe, né? Os milkshakes. Agora você, a sua deitada no chão foi ótimo. Bom, não comente não, homem. Vamos, deixa eu dar. É na força da emoção. Tchau. Peraí, Rodolfo tá ali. Sim, assustando. Rodolfo tá se agitando, tá. É porque ele vai cantar novamente. Lápis de cor. Ei, mas se a gente olhar agora, o chat tá friviando em olha participação. Aí, olha, já tá ali o povo. Turma da Mr. Mix, cheiro. Maíra Kissi, a melhor live, abrilhantou essa noite linda. Eita, um abraço, Maíra. Maíra. Eita, tá acompanhando a gente. Ana Maria, parabéns por essa oportunidade, de TV Curtição, de podermos assistir as maravilhas das lives. Que privilégio. Com certeza, quem tá com saudade aí dos artistas, né? Tá matando a saudade acompanhando a nossa live. Silvânia Fernandes tá parabenizando o Rodolfo, né? Pelo show. Muito obrigado, Silvânia. Obrigada, Silvânia. Graça Vasconcelos. Ainda agora eu vi um comentário aqui, dizer até a Rodolfo. Sim. O pessoal falando que já ia contratar você para o São João do IF de Natal, viu? Sim. De Natal, coisa sim, boa. Tava, tá aqui. Cadê eu o comentário? Eu printei porque eles já querem, eles já estão lhe contratando. Ele já disse, pode dizer a Rodolfo que ele já está contratado. Pronto, eu vou tentar aqui captar a mensagem. Só lembrar que se a gente quisesse fazer show mais tarde, a banda está pronta, viu? Tá, já está pronta. Estrutura, tudo ok. Tá bom? Eu acho que na segunda, né? Que a mais tarde ainda tem live aqui. Pronto. Quem quiser ligar, já pode ligar para Rodolfo daqui a pouco. Simbora. Vamos embora. Estou captando aqui, eu vou lhe mostrar. Achou, né? Vamos sair de cena que agora vem Diego Valo, por favor, mas Leane. Doutor Tadeu e Ellen. Vem para cá. Vão dançar o lápis de cor. E eu vou filmar. Então já estou saindo. Vai, rapaz, você tá vendo? A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos e colocou mais espinhos que flores na porta do meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Não traz felicidade lembrar de alguém que não soube se dar. Vou querer que no dengo me chame de amor e no sopro de anjo me faça dormir. Se a casa algum dia eu cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela, numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela, numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Thank you.
música vai para todos os casais apaixonados. Viva o amor, viva o amor. A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos que flores na porta do meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Não traz felicidade, lembra de alguém que não soube se dar. Vou querer que no dengo me chame de amor, e no sopro de anjo me faça dormir. Se acaso algum dia eu cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela, numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela, numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração? Sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Só de pensar me dá um arrepio, tudo é tão vazio sem você, amor. Não imagino nem por um segundo viver pelo mundo sem o teu calor. Quando me deito, quando me levanto, procuro no canto e você não está. Não faça isso, nem de brincadeira, que a saudade é traiçoeira e vai matando devagar. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração? Sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração? Sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Pega na cintura da menina e vai mexendo. Assim uma galega quase morro, um belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. O lampião aceso, um guarda-roupa escancarado, vestido em um amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja e uma viola na parede, e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio, um rabeio, um volume, Anabelo, beijo e cheiro no cangote.
Oliveira, o meu sapato pisando, a mãe de Alexandre, ao lado do meu velho arroio caçador, é a mãe do Alexandre, rapaz, Ana Bela. E a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor com a esteira. O meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho vovó de caçador. Que tentação! Minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Iane, mas antes da gente encerrar, vamos andar com Santana, vamos? Vamos. Vamos passear com Santana? Oba, agora! Vamos, vamos pra pertinho dela? Chega, um baiãozinho, um baiãozinho. Eita, tá lindo demais! É festa de Santana! Santana que vai estar com a gente amanhã aqui na live, né, Iane? É uma da tarde, daqui a pouquinho. Eu vou andar com Santana, vou carregar seu andor. Eu vou levar pra Santana o meu pezinho de flor. Vou entregar a Santana as injustiças que há, recomendar a Santana toda a nação potiguar. Eu vou acompanhar a procissão, toda a nossa região tá em festa em seu louvor. Viva Santana, grita o povo com euforia, a mãe da Virgem Maria, a avó do nosso Senhor. Eu vou andar com Santana, vou carregar seu amor. Eu vou levar pra Santana o meu pezinho de flor. Vou entregar a Santana as injustiças que há, recomendar a Santana toda a nação potiguar. Na catedral de Santana eu vou orar, eu vou me ajoelhar, fazer minha oração, me confessar, um pedido eu vou fazer, pra Santana interceder, fazer chover no sertão. Eu vou andar com Santana, vou carregar seu andor. Eu vou levar pra Santana o meu pezinho de flor. Vou entregar a Santana as injustiças que há, recomendar a Santana toda a nação potiguar. Minha gente, que Santana nos abençoe. Amém. Com muita paz, muita saúde. Segura, pode segurar. Segura. Santana nos abençoe com muita paz, com muita saúde. Interceda sempre por nós. Livra-nos dessa pandemia. Nossa mãezinha, nossa avó, Santana. Chegamos até aqui. Verdade. Um ano e meio de pandemia, estamos aqui. Graças a Deus, graças a Santana, graças a Nossa Senhora, que sempre está nos abençoando, nos protegendo. E mais uma vez a emoção bate, porque é o segundo ano de festa que a gente está fazendo nesse formato de live, né? E o próximo ano, se Deus quiser, estaremos ali no pavilhão, estaremos na Ilha de Santana, alegrando todo mundo. Se Deus quiser, que Santana nos abençoe, a Virgem Maria, com muita graça, com muita graça. Iane e Anuã. Amém. Foi lindo. Maravilhoso. Parabéns. Que Santana nos proteja, nos livre de todo mal, nos dê saúde e cuide de toda a nossa família. E viva Santana, minha viva gente! Viva Santana! Obrigado, um abraço, Iane. Obrigado, gratidão. Anuã. Gratidão por vocês, pela amizade de vocês, viu? Amo. Gratidão. Valeu, irmão, tamo amigo, junto. Amigo, irmão. O sentimento desde o meu aniversário é gratidão. Gratidão. Amém. Por tudo. Por tudo. Por todos os amigos, por todos os fãs. Por tudo, por tudo. A família.
Em nome de Dona Irene, deixo um forte abraço para toda a minha família. Obrigado, banda, os meninos aí que estão aqui firme e fortes. Firme, desde o começo da pandemia. Estão aqui, firme e fortes. Todos os amigos, obrigado, muito obrigado. Obrigado, minha gente. Zezinho, não fuja não, vai terminar com você o bailarino oficial. Que tem o Tadeuzinho e tem Zezinho. E a todo mundo que ficou até agora. Lógico, né? Uma hora da manhã já, Iane. Uma hora da manhã. Chega, Zezinho, dançar, chega. Chega, Zezinho, venha, homem, venha. Chega acompanhar a gente no forró, Zezinho. Que Tadeuzinho já tá dormindo. Era bom que aparecesse Tadeuzinho na TV. Cadê Alexandre? Vai colocar. Tadeuzinho, tá por aí, tá, Alexandre? Cadê Tadeuzinho, Alexandre? Ou foi dormir? Cadê ele? Olha, já chegou o Zezinho. Chega, Zezinho. Como é que tá hoje? Tá melhor? Tá melhor. Ah, tá. O rojão tá pesado, viu, Yane? Deu pra perder uns quilinhos nesse rojão. O rojão, né? Pesado, ele fica mais slim. Desfila, dança, faz o que quiser. Eu vou andar com Santana, vou carregar seu andor. Eu vou levar pra Santana o meu pezinho de flor. Vou entregar a Santana as injustiças que há. Recomendar a Santana saúde e paz pra todos nós. Eu vou andar com Santana, vou carregar seu andor. Eu vou... Olha o Tadeuzinho aí, o meu pezinho de flor. Vou entregar a Santana as injustiças que há. Recomendar a Santana